O social tá mudo. Bom dia. Tiramos o mudo aqui. Então, deixa eu. Então, meu bom dia nem saiu. Vamos de novo. Bom dia, eu sou o professor Marcos Abrão, de Ciências Celulares e Moleculares. Obrigado pela ressalva. Então, vamos tentar novamente. Carolina Thaís, Carolina Santana, Cláudia Nicole, Emily, Ingrid, Jaina, Lana, Lucas, obrigado. Luma, Manuele, Maria, Nayara, Tiago, Yane. Bom dia a todos vocês. Estão aí, meninos? Continuo aguardando. Agora o microfone não está mudo. Bom dia, professor. Ah, nossa, que animação. Bom dia. Vamos lá. Vamos animar essa aula. Deixa eu ver se a Jaine conseguiu. Tá aqui, dona Jaine. Já vi seu e-mail e vi aqui. É que às vezes o Teams tem um delay entre o tempo que ele entra e demora às vezes um pouquinho. Mas tá tudo aqui. Então vamos lá, né? Vamos dar continuidade ao nosso trabalho. Deixa eu só fechar esse bando de páginas aqui para facilitar a nossa vida. Ver se tem mais alguém no lobby. Dona Carolina Santana voltou para cá, ela volta para cá. Vamos lá. E vamos começar mais ou menos de onde nós estávamos, só repassando. Aqui. Pronto. Aqui a gente repassa um pouquinho, fecha isso e passamos para nossa outro tema. Deixa eu compartilhar aqui com vocês. Então, meninas, como é que está a Diava? Como é que me contem tudo aí? Tá acessando? Tá tudo bem? Bom 16 dia. estudantes. Estou falando com vocês. Respondam, por favor. Tá tudo bem? O Ava? Ótimo. Então significa que eu já posso botar nas próximas horas já uma atividade para vocês logo para essa primeira unidade. Já está na hora. Vamos aquecer isso aí. Vamos melhorar esse ritmo. Como eu disse, vocês viram lá 200 pontos, mas aqueles 200 pontos certamente não é pelo Dia Internacional da Mulher, né? Que é a semana, né? Parabéns. Ontem eu me encontrei com as senhoritas, mas parabéns pelo dia de vocês, que são todos os dias, mas, como eu estava dizendo, aqueles 200 pontos não são à toa que estão lá. Então, vai fazer por merecê-los. E aí, é claro, uma atividade aí para coroar isso aí. Tem 200 aí já, conforme eu falei para vocês. Porém, certamente o trabalho vale 1.000. Ah, professor, não estou a fim de fazer por causa das fases da Lua, por causa de estar nevando em Salvador. Tudo bem, não precisa fazer. A aula é bastante democrática, não tem isso. Mas, é claro, pega meus 200 pontos de volta para quem não fizer. Isso é certo. Então, lento em breve, eu vou estar comunicando a vocês, vocês vão fiquem de olho no Ava. Eu acredito que eu já vou preparar alguma coisa e passo para vocês, já para a gente poder ver já esses pontos iniciais aí. Eu quero já botar essas parciais para vocês logo, para a gente resolver logo isso. Deixa eu só ver se tem mais alguém aqui no lobby. Vamos lá, para a gente poder começar isso aqui. Eu acredito que não, mas coisas do Teams. Vamos lá. Admitir todos. Mas deixa eu te perguntar, né? Tem alguém que está chegando hoje? Me contem aí também. Ou todo mundo já somos velhos conhecidos já com essas duas aulas? Alguém está chegando hoje, meninos? E vocês? Só para situar também. Mas nada de aula introdutória, se preocupem não. Acho que vocês já pensam, ih, vai falar tudo de novo? Não. Bom, só falam onde é que estão as coisas e oriento. Tudo certo? Não tem ninguém novo, não? Tá
Todo mundo sempre? Então tá bom. Vamos lá. Qualquer coisa, me aciona depois. Então, como eu estava dizendo, na semana passada conversávamos exatamente que sobre uma série de eventos, os quais justificava até esse nosso estudo de célula, né? Então, com isso, nós tínhamos lá uma pesquisadora, onde essa pesquisadora estava avaliando, obviamente, uma série de características patológicas, né? E culminou exatamente no quê? Ela ter descoberto que aquele indivíduo, em função das características, ou seja, da sinalização que você tinha em função do próprio evento de alterações celulares, né? A questão de necrose tecidual, a questão, obviamente, de perda de células, degeneração de núcleo, combinado com as características que você tinha dessa paciente, ou seja, febre, dilatação dos chamados gânglios, onde você tinha células de defesa e também, certamente, bactérias, ela levou à conclusão que você tinha o que é chamada peste negra, a mesma a qual os indivíduos morreram, alguns milhares na Europa, né, no século XIV. Ah, mas por que que a própria doença, professor, ficou nesses índices apenas restrito à Europa e você não teve uma pandemia mundial, como você está tendo, por exemplo, com o coronavírus? É óbvio a questão toda dessa, vamos dizer assim, deslocamento. Você fala do século XIV, os deslocamentos não eram, obviamente, que tão elevados. Você não tinha como, demorava você ir de um continente a outro. A população também tinha um número bem diferenciado do que existe hoje. Ou seja, todos os aspectos que hoje facilitam as nossas vidas também podem facilitar em relação a uma doença a sua própria o quê? Disseminação. Então, é claro, você perder um terço da população europeia, mas tem que lembrar sempre que a Europa nos idos do século XIV era bem diferente da Europa moderna. Certamente não tínhamos aviões, certamente não tínhamos uma série de fatores que hoje favorecem, facilitam, obviamente, todo o nosso trânsito, né? Ah, então quer dizer que a tecnologia acabou depondo contra hoje em dia? É, não deixa de ser, né? Porque por mais que você tenha certamente controles sanitários, você tem um scanner no aeroporto dizendo se você tem vírus ou não tem vírus, né? Se você quiser fazer teste, se você fazer uma quarentena, fazer uma série de fatores aí para poder certamente facilitar esse processo de ida e vinda desses indivíduos, tá? Deixa eu só ver aqui se tem mais alguém aqui preso. Peraí, tem Dona Michelle. Vamos colocar para dentro da. Prontinho. Então, com isso, meninos e meninas, nós temos, é claro, a caracterização feita pela pesquisadora aí em relação à própria bactéria, que era o quê? A Yersinia pestis. A Yersinia pestis é um tipo de bactéria na qual é ela que é a transmissora da peste negra, que é também chamada de peste bubônica, tá? Então, essa peste bubônica é transmitida por pulgas de ratos, isso obviamente afeta o sistema. Tem quadros muito graves, os quais inclusive pode levar à morte do indivíduo. E é transmitido por ratos. Os ratos, obviamente, né, o gênero que chama de ratos, ratos é porque é gênero e espécie, tá bom? Que você está vendo aí, aqui, ó. Então faz com que você tenha certamente o quê? Uma transmissão tanto pelo próprio rato como outros roedores, até lembrando um pouco essa situação que vivemos hoje, né? Uma das hipóteses praticamente confirmado isso, que foi uma transmissão via animais selvagens, né, pelo contato entre humanos e animais selvagens, o que facilitou a transmissão aí do vírus, né, para essa pandemia que nós estamos vivendo, aí, do coronavírus, e é claro, similar o que aconteceria pelo esse próprio, digamos assim, que existia um vetor, que é a pulga que viveria, que vive, obviamente, nos ratos. E outra coisa que é importante, isso tudo foi trazido da Ásia, né? No século XIV, você tinha muito comércio, muito exatamente trânsito de quê? De especiarias, de tapeçarias. Então, aqueles navios, né? Aqueles grandes navios, né? Aqueles navios de madeira, obviamente, não tinham as condições higiênicas adequadas. Então, consequentemente, o que que aconteceu nisso aí? Trouxe muitos desses ratos, e é claro, eles facilmente, em função também da baixa qualidade sanitária da época, eles se disseminaram muito rapidamente em função disso aí. Tá bom? Alguma pergunta, algo especial, meninos? Bem, nesse raciocínio, só para fechar esse slide, vocês estão vendo aí que tem a questão da septicemia. O que é septicemia?
Você tem, a partir do momento que a bactéria ela atinge o sangue e as vias linfáticas, todo isso vale para qualquer bactéria, tá bom, meninos? O grande problema exatamente é esse. A doença se dissemina muito facilmente dentro de um indivíduo. Então, inclusive, nos tempos de hoje, você tem algumas bactérias, como, por exemplo, o Staphylococcus aureus, que é muito perigoso em função disso aí. E eu estou falando, por exemplo, só para vocês terem um exemplo, para a gente poder se situar, é a questão do Staphylococcus aureus, digamos assim, de cavidades dentárias. Vamos dizer que o paciente, perdão, que o profissional odontólogo não tenha muita assepsia no trato com o paciente. Caso exista a questão da bactéria do próprio Staphylococcus na cavidade bucal e ela caia na corrente sanguínea, o que que isso pode acontecer? Ela pode se deslocar facilmente da cavidade dentária, do local via corrente sanguínea e se instalar no coração. E o que que o Staphylococcus aureus faz? Ele tem uma toxina, tá bom? Uma toxina produzida por ela, como produto, obviamente, do metabolismo dela, que faz o quê? Paralisa para o nosso sistema exatamente cardíaco. Ou seja, são receptores que depois vocês vão aprender mais adiante, né? Que vocês agora estão no primeiro semestre, vão aprender que chamados receptores alfa-beta. Esses receptores controlam o batimento cardíaco, né? Dando a aceleração, que a gente chama de taquicardia, e dando a diminuição, que a gente chama de bradicardia, brados. Esse prefixo bradicardia, esse brados é de reduzir, tá bom? E taques, que exatamente é o de que refere-se à aceleração, é porque a própria palavra está falando, que é acelerar o coração. Então, com isso, o que que acontece? Há uma paralisação do sistema cardíaco. Então, às vezes, em 48 horas, se uma bactéria dessa cai no sangue, pode matar o indivíduo. Isso vale também hoje em dia, tranquilamente. Você não precisa estar vivendo na era medieval para que isso aconteça. E por que não, meninos? Porque certamente essa disseminação é muito rápida, é muito fácil, tá bom? Porque você tem uma via expressa, vamos chamar assim, com acesso para todos os órgãos. Então, consequentemente, os eventos que você possa ter, obviamente, no chamado sistema linfático, tá? Sistema linfático, também para esclarecer, que é essa aqui na visualização da figura, tá? É um sistema que corre paralelo ao sistema sanguíneo. Você tem o sangue, tá bom? Que circula pelo corpo e tem a linfa. A linfa é o quê, professor? Ela é exatamente o quê? Ela tem uma série de componentes nutritivos, tá bom? Além de água, e percorre o corpo inteiro. Ajuda no sistema de defesa, ajuda na nutrição. Ah, é o mesmo que a corrente sanguínea, mesmo que os vasos sanguíneos? Não. Vocês vão aprender isso também depois, que isso corre paralelamente e auxilia exatamente nesse transporte de células de defesa. Inclusive, só para nós esclarecermos esse desenho, esses pontos brancos que vocês estão vendo aqui são os que? Os vasos ou os linfonodos. Por exemplo, deixa eu situar vocês. Vamos dizer, sabe aquela íngua que às vezes mulheres, quando fazem depilação da axila, às vezes fica aquele ponto inchado. Então, quando a gente tem uma infecção na garganta, você encosta o dedo no pescoço, você sente aquele inchaço. Ou então, a íngua, naquela inguinal, ou seja, na região pélvica, próxima à virilha, tá bom? Quando ocorre também você ter algum pelo encravado, algo do gênero, o que que acontece? Você tem uma concentração de bactérias. E exatamente esses pontinhos brancos que vocês estão vendo são exatamente os linfonodos. Então está cheio de células de defesa e é como se fossem filtros, exatamente de elementos bacterianos, virais, qualquer coisa que possa vir a causar uma doença, uma patologia no indivíduo. Esses são os famosos gânglios linfáticos. Dúvidas, perguntas, antes de eu passar já para o outro aqui? Ou melhor, vocês estão lendo o material, meninos? Bom Lembre-se do dia, seguinte. professor. Opa, bom dia, tudo bem? O que que eu posso te ajudar? Acefalia Oi? e infecção generalizada é a mesma coisa? Se a septicemia é a mesma coisa que infecção generalizada, é sim. São sinônimos. Você está falando certo, sim. Correto. Isso exatamente, essa ideia da infecção generalizada. Renata, né? Renata falando? Eu vi que uma coisa tem a ver com a outra, por isso que eu fiquei nessa dúvida se era a mesma coisa. Tem tudo a ver, Renato. Tem tudo a ver mesmo. E, como eu te falei, e é uma coisa que hoje em dia ainda mata e muito, tá? Porque você precisa, inclusive, grandes doses de antibióticos para poder matar essas bactérias. Às vezes são bactérias fáceis de controlar,
Tá bom, Renata? Então, o que que acontece aí? Em função exatamente desse acesso que ela possa vir a ter exatamente esses vasos, tanto sanguíneo como linfático, o que que acontece? Você simplesmente pode ter acesso a vários tecidos, órgãos e pode comprometer. E o que a Renata está falando, que é infecção generalizada, que é muito importante, por sinal, essa intervenção dela, é o seguinte: é um evento que você simplesmente paralisa vários órgãos. Eu posso comprometer vários órgãos, tá bom? Então, e com isso, às vezes, tem uma coisa que vai acontecer, que até agora me veio à mente, que vocês vão ver imunemato. Que é uma outra disciplina, que é imunematologia. É, pode acontecer que o organismo responda de uma forma tão forte, tá bom? Que a gente também ocorre um evento paralelo, Renata, que é exatamente chamado choque séptico. O que é o choque séptico? Nada mais é do que uma resposta elevada, exacerbada, intensa do nosso sistema imune. Isso caracteriza o quê? Você pode ter paralisação do coração, fígado, sistema renal, tudo ao mesmo tempo. Então, isso mata o cara rapidamente. Mesmo você entrando com cargas intensas de antibiótico, às vezes você não controla a bactéria dissemina, e aí é muito difícil o indivíduo sobreviver. E volto a dizer, isso mata ainda muita gente hoje em dia em função disso aí. Tá bom assim, Renata? Alguém mais? Sim, professor, obrigada. Nada, disponha. E o resto, tudo bem? Então tá bom, vamos nessa. Como eu disse, eu não fico agora mais perguntando muito, não. Pergunta uma vez, não falou? Então vamos embora. Tá fácil demais, professor. Toca! Vamos nessa, então vamos tocar o barco. Como eu disse a vocês, esses eventos, obviamente, te levam, é claro, a concluir, tá bom? Com aqueles fatos todos que nós conversamos na outra aula, e era isso que eu estava falando agora. Vocês têm que estar lendo o material. Não é à toa que tem PDF, não é à toa que você vai ter a aula agora do Teams, e o Teams agora é gravado aí, tá bom? Vou até inclusive ver, porque eu tive um problema ontem com a aula de ontem, eu não estou conseguindo transferir. A gravação está lá no meu sistema, quem fiz ontem nervoso, e a gravação está no sistema, eu não estou conseguindo tirar essa gravação e jogar lá para o YouTube. Então, tratem de acompanhar, tá bom? Porque de agora em diante só vai fazer aumentar o volume. Então, com isso, meninos, então, é interessante que vocês, obviamente, possam acompanhar isso aí e estar tá junto comigo nesse trabalho, e é claro, te esclarecendo as dúvidas conforme forem aparecendo. Bom, então, como eu estava falando aí, a questão dessa discussão que a gente está fazendo agora é saber o que que aconteceu exatamente com aquele indivíduo que a pesquisadora estava vendo no início, né, dos slides, que a gente estava vendo lá no relato, né? Essa devastação celular certamente foi causada pelo quê? Pela bactéria. A Yersinia, chamada Yersinia pestis, o que que aconteceu com ela? Ela destruiu, começou exatamente a causar uma reação generalizada, através de toxinas, a presença dela, em cima do quê? Dos diversos tecidos. Por isso que vocês, inclusive, tiveram que, vocês vão ver depois, vocês repassem depois o material, caso não tenham visto, vocês já viram, ótimo, vão ver que houve o quê? Necrose, né? Houve destruição, obviamente, disso aí. É claro, diagnóstico laboratorial, você pode se fazer através de microscopia ótica, mas também vocês todos vão fazer microbiologia depois. Vocês vão ver que você pode também fazer meios de cultura, tá bom? Que às vezes não fica tão evidente isso aqui. Por exemplo, o próprio caso que eu estava falando agora. Vamos lá, do Staphylococcus aureus. Ela é uma bactéria que às vezes ela pode agir rapidamente, como eu expliquei no caso exatamente de, vamos lá, dizer, eu dei um exemplo de odontólogos, mas às vezes a pessoa pode ter uma febre baixa durante um bom tempo e você não consegue detectar o que é. Mas aquela febre está constante. Às vezes é porque existe uma bactéria se disseminando. E Staphylococcus é ótimo para isso, tá bom? Ele é muito eficiente nesse tipo de contágio. Ele é exatamente que causa aquelas infecções purulentas, com pus, às vezes local, mas às vezes certos tecidos podem ter infecções, às vezes um apêndice e outras coisas, e gerar exatamente essas infecções. E o grande problema, até como o Renato falou ainda agora, a questão da própria que é infecção generalizada, que é o mesmo que septicemia, tá bom? Esse evento é um evento que mata, é um evento exatamente que exige grande quantidade de antibióticos para você fazer um controle, certamente, do agente causador, né? A gente chama de agente patológico, né? Etiológico também é a mesma coisa, tá bom? E isso tudo vocês vão ver mais ainda, vários deles, quando vocês conversarem sobre microbiologia. Todos vocês vão ter micro posteriormente, tá bom? Todos aqui estão aqui nessa sala. Então, vai ser importante vocês verem mais detalhes e, é claro, uma outra ferramenta que você tem também de diagnóstico, também para detectar, são os meios de cultura. Então, eu posso pegar o que é o meio de cultura?
É como se eu desse nutrientes para uma bactéria, para que ela possa crescer, expandir. E eu observo isso em placas, tá? Em placas de vidro. Então, esse evento que acontece favorece exatamente você observar, evidenciar, identificar o tipo de bactéria. Às vezes a devastação é tão rápida, às vezes o evento é tão rápido que não dá tempo. Então, você tem que ir logo com antibióticos. É o caso exatamente de pacientes que às vezes estão internados. Não dá tempo de você chegar e ainda ficar pesquisando, ah, qual é a bactéria. A gente entra com eventos que a gente chama de antibióticos de amplo espectro. Antibióticos de amplo espectro são exatamente antibióticos que conseguem destruir tipos diferentes de bactérias. Então, isso é importante. Mas é claro, o mais importante é você identificar um tipo específico. Não é interessante você bombardear a pessoa com um antibiótico de amplo espectro, tá? Você usa em casos muito emergenciais. Desculpa. É o que está acontecendo exatamente hoje em dia. Um descontrole no uso de antibióticos, tá? Então, inclusive, é por esse motivo que você chega na farmácia e não consegue comprar um antibiótico sem prescrição médica. Então, com isso, o que acontece? O Ministério da Saúde monitora a saída desses antibióticos, porque, às vezes, o que que acontece aí, meninos? Por exemplo, vou te dar um exemplo bem prático. Temos lá, vamos pensar, alguma bactéria na qual o próprio Staphylococcus pode ser um desses, se encontra muita infecção de garganta. Aí você chega e vai falar, ah, vou tomar uma penicilina. Aí você vai, a penicilina, ela matava em pouca quantidade, há algumas décadas, essas bactérias. Mas hoje, vocês têm uma ideia comparativa, o que antes você matava com 500 unidades de penicilina, hoje, a mesma bactéria, você precisa matar com mais de 10 mil ou 20 mil unidades. Então, é muita carga para o paciente. Então, e vocês vão aprender uma coisa. Quanto menos você puder bombardear esse paciente, mais qualidade de vida você vai dar a ele. Não tem vantagem nenhuma você encher alguém de antibiótico. Porque você compromete o sistema digestivo dele, você compromete uma série de outras coisas que depois vocês vão ver detalhes disso aí. Tá? Então, é bem interessante que, ao contrário, você descubra qual é a bactéria, faça exatamente essa identificação, possa entrar com um evento de intervenção, ou seja, um evento de controle dela, matá-la, tá bom? Paralisar sua atividade, mas em pouco tempo e com menor quantidade possível. Não é interessante de maneira nenhuma você bombardear. Porque, por exemplo, se a gente pensar que um jovem, vamos dizer vocês, nós aqui, nós todos, podemos exatamente suportar uma quantidade, mas pensa, por exemplo, uma pessoa de 80, 90 anos. Você não pode encher ela de antibiótico, senão você mata ela. Exatamente por quê? Os rins não vão aguentar e o fígado não vai aguentar. Então, depois vocês vão saber os motivos disso, e é claro, isso é interessante sempre ficar bem claro em função disso aí. Tá bom? Bem, todos esses processos, como eu falei, já mostrei, causam disfunções. E é claro, todos eles são frutos dessas ações bacterianas, tá bom? E é claro também, essas ações bacterianas, elas acabam causando essas modificações e te levam a uma série de quê? Sintomas relacionados, ou seja, o que a gente viu lá, morte celular, o próprio que destruição dos tecidos, tá bom? Deixa eu só ver alguém aqui que eu acho que também está na porta. Pronto, dona Nayara. Vamos botar aqui para dentro. Pronto. Então, como eu estava falando para vocês, meninos, esse próprio evento de ação bacteriana, ele acaba causando todas aquelas imagens que nós vimos lá da necrose, aquela morte celular, a posterior, certamente, amputação dos dedos do indivíduo, porque é uma morte celular, morte, aquela perda tecidual, aquele grau ali já é indicando o quê? Destruição. E é claro, tudo isso, tá bom? A própria estrutura, você está falando que de um ser procarionte. Lembre-se que para o ser procarionte, a gente vai ver mais detalhes agora, entre eucariontes e procariontes, agora na próxima aula. Vocês vão ver que você tem o quê? Indivíduos onde uma das grandes características é não ter o quê? Membrana nuclear. Lembre-se que é uma bactéria, ela não apresenta a carioteca, que é a membrana nuclear, tá bom? Delimitando o quê? A questão dos seus ácidos nucleicos. Então, com isso, ela tem uma estrutura bem mais simples, membrana, citoplasma e núcleo. E o material genético dela fica exposto, fica disperso lá no citoplasma desses indivíduos. Então,
as bactérias, algumas algas cenofícias, tá bom? São seres os quais são muito simples, né? E é claro, não exigem tanta sofisticação na sua estrutura. E é claro, isso faz com que você tenha, certamente, quando você faz uma comparação entre os dois, você vê que tem o quê? Um indivíduo. O indivíduo certamente é um ser mais organizado e está sendo infectado, que é um ser eucarionte, né? Por quê? Tem um núcleo delimitado pela carioteca ou membrana nuclear, mais organelas, um metabolismo maior, mais digamos assim, exigente em função dos próprios eventos de metabolismo que ele possui. Então, tudo isso aí é muito importante em virtude disso. Perguntas, meninos? Tudo certo? Então, vamos lá. Qualquer coisa, só parar. E na próxima, essa é bem mais, só rapidinho, para a gente poder só sedimentar um pouquinho o que a gente estava falando. Só um golinho de água aqui. Então, como eu estava falando, água não contaminada, né? Graças a Deus. Porque certamente, falando em água contaminada, o problema todo é esse aí, ó. Um dos agentes, uma exatamente tipos, agora não uma bactéria, mas um protozoário que é muito comum ali, é a chamada Giardia lamblia. E a giardia, tá bom? Como alguns outros tipos, eles habitam em água contaminada. E o que acontece na giardia? Ele é um protozoário, certamente, e com essa estrutura de protozoário, próton vem de primeiro, tá bom? Então, é um animal unicelular. Então, você tem o que aqui? Você tem os flagelos, que ajudam ele a se deslocar. Vocês vão estudar isso também. Mais detalhes do ciclo patogênico dele, tá bom? E, é claro, mais detalhes sobre o agente etiológico, quando vocês estiverem em parasitologia. Mas para nós aqui especificamente é um importante evento de sanitário. E por que isso? Você se contamina, né, através de água contaminada, certamente vegetais também mal lavados, consequentemente em função disso. Por isso há necessidade de você lavá-los com água potável. E é claro, uma série de características podem vir o que dessa doença podem vir causar sete sintomatologias, febre, a questão obviamente que de vômitos, então com isso mal-estar. E é claro, essa relação ecológica que existe entre a giardia e o indivíduo, qual é o nome? Agora eu estou perguntando a vocês. Qual é o nome dessa relação ecológica que há entre a giardia e o homem? Homem. Parasitismo. Exatamente, parasitismo. Muito obrigado. Quem falou aí, por favor? Lucas. Valeu, seu Lucas. Agradeço. Me deu um branco aqui agora, né? Então você me ajudou. Lucas aí me ajudando. Perfeito. Parasitismo sempre é uma relação o quê? Como o Lucas está falando aí para mim, que é uma relação onde um dos indivíduos, obviamente, sofrem o quê? Uma relação em que apenas um indivíduo sai ganhando nisso. Então, é claro, esse evento de parasitismo faz com que o quê? O protozoário tenha o local para habitar, que seria o nosso organismo, nosso intestino, né? Consequentemente, ganhando nutrientes e proteção. E, é claro, em contrapartida, não existe contrapartida para o outro lado, que seria nós, seres humanos. Ao contrário, o que existe, o que vai acarretar, é um problema sério, exatamente onde você pode ter o quê? A depender, inclusive, isso é interessante falar, esses graus, obviamente, que de diarreia pode acontecer, se for em crianças, podem matar. Hoje em dia também tem outro problema. Apesar dos nossos governantes estarem falando tanto que vão fazer acontecer, mas até hoje sofremos com o quê? Com uma série de problemas sanitários que remontam o quê? Ao nosso século passado. É, século passado, isso mesmo. Nossa, mais metade da população brasileira não tem água encanada, não tem fossa séptica sequer. Então, com isso, há uma mistura da água potável com o quê? Dejetos humanos. É quase uma situação do século XIV, professor. É quase aquilo ali. Então, com isso, o que que acontece? Como você não tem esse saneamento básico, muitas das nossas crianças morrem de diarreia. Que é um absurdo. A gente está falando de século XXI, computadores, não sei o quê, preocupado com vacina, sei lá o quê, e crianças morrendo de diarreia. É, isso aí é um número sério. Alguns milhões aí estão morrendo disso. Alguns milhares, perdão, alguns milhares estão morrendo disso. Então, com isso, é importante frisar porque isso é uma doença de quê? De higiene básica.
ferver água, não utilizar água de córrego diretamente, de lagoas, você fazer um tratamento. Mas locais que exatamente são muito, obviamente, que carentes e têm deficiências exatamente nessas condições básicas de higiene, muitas crianças acabam morrendo disso aí. Isso, obviamente, não só crianças, como é o outro lado, muitas pessoas também de idade. Porque, obviamente, ele pega os extremos desse gráfico, né? Então, com isso que acontece, em função da perda, da própria perda de apetite, perda de íons, de água, desidrata, né? Gravemente. Então, bebês, crianças podem morrer disso aí fácil, facilmente. Tá bom? Então, como meu amigo Lucas falou, temos aí a relação de parasitismo nessa história. E é claro, como eu acabei de falar, é uma relação onde você tem o quê? Um indivíduo sobrevive em função do outro. Outro, né? Onde o outro, obviamente, sai perdendo nessa história. E é claro, é uma típica relação, nem preciso dizer, desarmônica. Nem pergunto isso a você, porque, obviamente, ela vai causar o quê? O mal, obviamente, em função disso aí. Meninos, depois vocês olhem, por gentileza, quem não olhou, é claro, a questão lá daquelas relações harmônicas, desarmônicas, intra, inter-específicas, são bastante interessantes e importantes para algumas outras disciplinas, os quais os senhores vão ter aí. E ele também entra. Nesse caso, obviamente, que de diagnóstico laboratorial, né? Você também pode fazer isso através do quê? Observação de lâminas de fezes, ou seja, o indivíduo pega uma amostra fecal do indivíduo, tá bom? Prepara essa amostra e depois você pega depois um pouco desse material, desse líquido, e olha no microscópio, tá bom? Então, com isso, você consegue identificar. A giardia aparece lá nadando lá. Alegre, tranquila, obviamente, nesse líquido, tá bom? Então, com isso, é importante exatamente para a identificação do próprio protozoário. E é claro, a gente pode citar aí vários tipos de doenças, tá bom? Cólera também é uma doença que praticamente, vamos dizer assim, é uma doença que também causa perda de líquidos, ela mata também. Tá bom? É típico de países, de locais subdesenvolvidos, tá bom? A dengue esquecido, coitado do mosquito, foi até esquecido, até esqueceram dele. Pois é, estamos falando só de coronavírus, mas continue firme e forte, dengue, chikungunya, porque continua a chover e os vetores continuam a propagar. Então, pode estar certo, ele está por aí, tá bom? Então, está esquecido, tadinho dele, esqueceram do coitado. Mas pode estar certo que continua matando, obviamente, se vai depender do grau, obviamente, do tipo de infecção aí, principalmente depois de períodos de chuva, né? Que você vai ter uma disseminação, obviamente, desses vírus, né? Dos quais relacionados à própria doença. Hepatite A, importante também relacionada à água, tá bom? Você tem vários tipos de hepatite, que depois também vocês vão aprender. C, que é ligada a tipo sanguíneo, exatamente, que você transmite por líquidos geniturinários, ou seja, relações sexuais com a hepatite C, você pode transmitir através de sangue. Então, você tem várias delas aí, tá bom? Estafilococcus aureus, que eu estava falando dele ainda agora, né? Olha aí. Então, bastante importante nessa relação. Amebíase. Amebíase vem de ameba, tá bom? Amebíase é a doença, tá bom? Então, ela é causada por uma ameba. Ameba é conhecida como entamoeba estolítica. A entamoeba estolítica, ela, quando aparece, também causa também uma série de doenças intestinais, tá bom? Também mesmo as características. Geralmente essas doenças intestinais são muito parecidas, igual as caridíases. As caridíases vêm de Ascaris lumbricoides, vêm exatamente de vermes. Vocês vão estudar isso aqui tudo também micro, tá bom? Micro não, esse é até parasito. Amebas e Ascaris lumbricoides. Isso é importante porque são doenças de base, são doenças, obviamente, que atinge a população mais pobre, condições sanitárias, você lidar, por exemplo, com água, no caso da ameba, e no caso lá, como eu falei, em relação à giardia, água contaminada, no caso do Ascaris lumbricoides, que é o verme, você exatamente lidar com terra, com chão, aquela criança que vai, mexe muito com o chão e de repente leva a mão à boca, ela leva os ovos de Ascaris para a boca e, consequentemente, ao ingeri-los, eles vão abrir. E, claro, vão se disseminar no organismo. Ah, também causa exatamente também situações parecidas, isso. O indivíduo pode ficar o quê? É um pouco mais abatido, né? Em função disso aí, porque ela vai drenando os nutrientes, né? Como outros tipos de vermes, que depois vocês vão conhecer em outras disciplinas, como parasitologia. E, é claro, tudo isso aí, obviamente, pode levar a diversos, o quê? Maus funcionamentos do próprio sistema, né? Do organismo. E, é claro, também associado às células.
perguntas, comentários. Opa, fala aí, quem fala, por favor. Lucas. Diga aí, Lucas. Manda. Eu queria tirar uma dúvida. Em relação ao antibiótico que o senhor falou, se a gente fosse relacionar a questão da inflamação de garganta, o antibiótico, ele seria nesse sentido aí, mais como um inalador de dor? Olha só, peraí, vamos lá. Vamos organizar esse conhecimento seu aí. Você tem dois fatores aí, meninos. Um deles que a gente chama de antibiótico e o outro que eu chamo de anti-inflamatório. Você que curso, Lucas? Só me ajuda aí para te situar. Fisioterapia. Fisioterapia. Você também vai ver isso aí dentro em breve. Vocês todos vão ver, ou se não tiverem, a própria disciplina, vão ter noções de farmacologia. Eu geralmente, por exemplo, quando dou aula de nervoso, comento um pouco desses fármacos. E aí você está falando de duas situações diferentes, tá? Uma delas, você está falando, por exemplo, dor. Dor especificamente, geralmente eu preciso o quê? De um evento analgésico, de analgesia, tá? Isso está muito associado com anti-inflamatórios. E os anti-inflamatórios são grupos exatamente. Isso, eu vou encurtar isso aí, tá bom, Lucas? Não posso falar muito, não. Mas eu vou encurtando. Você tem um grupo de medicamentos que ele exatamente favorece isso. Então, com isso, a depender do tipo de medicamento que você use, via metabólica, você tem alguns efeitos. É diminuição, por exemplo, anti-inflamatório. Diminuição de temperatura, você faz com que você diminua o inchaço. Por isso que o anti-inflamatório é tão bom, em função disso aí. Diminui o inchaço. Então, com isso, nimesulida e outros mais desse mesmo time, tá bom? São exatamente medicamentos eficientes para bloqueio e exatamente do quê? Dessa, vamos dizer assim, do aspecto que a dor te causa, aquele incômodo, né? Que geralmente, por exemplo, citando teu exemplo, uma infecção de garganta, tá? Eu cuido exatamente. Então, o que você está exatamente me inquirindo, me perguntando? É que, professor, eu estou sentindo a dor, a febre, o anti-inflamatório vai cuidar disso aí. Já o antibiótico é voltado para o quê? O agente causador. Ele é quem vai matar o quê? A bactéria. Se for um estafilococcus, por exemplo, vai ser ele. Tá bom? Pode ser outro? Pode ser algum outro causa, infecção de garganta. Então você vai ter dois grupos medicamentosos diferentes. Um para cuidar da bactéria, para matá-la ou neutralizá-la, ou parar seu processo de reprodução, e o outro voltado para a sintomatologia. E esse é o grande perigo, garoto. Estamos aproveitando até o gancho que ele falou aí para mim. Qual é o grande perigo? É que as pessoas estão abusando de anti-inflamatório. Pra vocês terem uma ideia, aqui ainda não está acontecendo isso, mas está caminhando a passos largos. Nos Estados Unidos, ele é o segundo fármaco que mais mata indivíduos. Por quê? As pessoas exageram. Aí, com isso, tudo é nimesulida, tudo, obviamente, é naproxeno. Uma série de fármacos que você entra aí, exatamente que bloqueia a questão exatamente dessa sintomatologia. Aí, de repente, vamos dizer assim, eu vou usar seu nome, Lucas. Vamos dizer que o Lucas me pergunta, mas professor, mas isso não é bom? Eu vou dizer, é em parte. É mais ou menos o seguinte, aqui eu estou com uma lâmpada aqui do meu lado. E essa lâmpada, vocês estão vendo que está clareando aqui meu rosto, e vamos dizer que eu estou com uma infecção nos olhos. Vamos dizer que eu estou aqui com uma conjuntivite. E vocês sabem que conjuntivite, geralmente luzes muito fortes, o quê? Incomoda exatamente a nossa visão, ok? E eu chego, resolvo desligar aqui minha lâmpada. Vou lá, boto a mãozinha na minha lâmpada, ó, tirei a luz. Melhorou minha conjuntivite? Melhorou o sintoma, né? Melhorou a dor. Mas a conjuntivite está aqui ainda. Então significa o quê? Que eu apenas atenuei a sintomatologia. Mas isso não é bom, professor? Não. Porque sabe qual é o grande problema que está acontecendo? É a famosa história assim. Vou te usar de novo, Lu. Vamos dizer que o amigo do Lucas foi lá no. Vamos dizer que agora chegamos em junho e acabou essa história de coronavírus. Vai todo mundo para o seu forró. Aí vocês comparam o ingresso de vocês, bacana, tudo certinho, faltando 48 horas pro tal do forró, lá foi você ter uma infecção de garganta, daquelas. E tá chovendo. E muito. E aí o que acontece? Eu não vou deixar de ir na festa, eu preciso ir lá. Vai que aquela pessoa, né? Aquela que você tá pensando agora mesmo, essa aí mesmo. Resolve ir sozinho e me larga aqui. E lá vai você atrás da pessoa. Não importa se é homem, se é mulher, quem quer que seja. Mas o grande problema é o seguinte. Você vai ter apenas um alívio momentâneo do evento, ou seja, da inflamação de garganta. Mas a bactéria está ali firme e forte. Ah, mas vamos dizer que eu tomo antibiótico também, professor? Tá bom, você pode até tomar um antibiótico. Mas só que também tem outro detalhe.
Mas como você já pensa, ah, vou beber cerveja, eu vou. Ah, não, esqueci, você não bebe. Essas coisas não pertencem a vocês. Mas vai que eu vou lá me expor à chuva. Prefiro expor à chuva. Você não bebe, você tem tudo carinha, nem precisa olhar para você, você não bebe essas coisas. Então, é claro, você se expõe àquela chuva, aquilo ali, e só resolve tomar um pouco de antibiótico. Não acaba o tratamento. O que que vai acontecer? Você só vai fazer uma coisa. Primeiro, você vai tirar a sintomatologia. A bactéria vai estar lá firme e forte. E por que ela continua firme e forte? Você não tomou antibiótico? O problema é o seguinte: você não acabou o ciclo do tratamento. Você apenas, digamos, se tiver uma bactéria A e B, você matou a A e deixou a B. A B é exatamente a mais forte. É aquela que, quando você acabar a festa, pior, você encontrou a pessoa já está com outro, você tomou a chuva, aconteceu tudo, gastou seu dinheiro e ainda por cima ganhou uma infecção. Eu acho que esse investimento não é muito bom, né, meninos? Então, com isso, o que que acontece aí no meio dessa história? Você simplesmente faz uma seletividade dos tipos de bactérias, o quê? Mais fortes e mata as mais fracas. E aí, Lucas, voltando a você, acontece isso. Por isso que anti-inflamatório é controlado e por isso que também antibiótico é controlado. Porque as pessoas estão fazendo uso indiscriminado disso e para eventos, e às vezes, muitas vezes, nem sequer completo o tratamento, ou pior ainda, usam o fármaco inadequado. Entendeu? Entendi, professor. Entendi. Valeu. Então, poderia dizer que o inflamatório ele esconde o vírus ou só atua na Não, não é esconder o vírus. Parou de novo. Esconde a sintomatologia. É aquela história, sabe aquela conversa que você tem assim, que alguém vira para você e fala assim: tô me sentindo melhor, não precisa ir no médico. Ao contrário, você precisa ir. Porque a dor, tá bom? A sinalização de dor é exatamente o quê? É como se fosse um alerta. Lembra que eu te falei aqui da luz? Ó, tapei minha luz. Opa, melhorou minha conjuntivite. Melhorou nada. O vírus está ali. Está te causando infecção nos olhos. Mas só tirei o quê? O efeito causador de incômodo, que é a luminosidade. Então, isso, ao contrário, você tem que ir ao médico. A automedicação, o grande problema é esse aí. Que as pessoas usam exatamente de uma forma indiscriminada, sem saber para o que que é. E pior, o anti-inflamatório eu acho mais perigoso, porque ele disfarça uma situação na qual pode piorar. Às vezes, uma fissura lá no seu pé, você tomando anti-inflamatório, digamos, o osso, dizer, o quinto metatarso, com o osso no meio do pé. Você simplesmente fissurou ele. Você está sentindo dor. Mas aí você toma um anti-inflamatório, o que acontece? Passa dor. Aí você fala: ah, não vou engessar isso, não. Que nada, vai ficar bom. Aí você vai forçando, porque exatamente o quinto metatarso, o osso no meio da planta do pé, que ele é de apoio. Então, toda hora que você pisa, você força em cima dele. Então, aquela fissura, que era uma pequena rachadura, vai quebrar. E você não está sentindo dor. Por que não está sentindo dor? Você tomou anti-inflamatório. Esse é o problema. Ele mascara. O termo que você quer falar é esse. Vai mascarar a doença. O que quer que seja. Não é só vírus ou bactérias. Também pensar em qualquer dor que você sinta pelo corpo. Ah, aí falando na sua praia. Por exemplo, articulação. Grande problema. Nossa, isso aí agora é para a turma de fisioterapia. Isso é um problema sério. Porque exatamente as pessoas, elas entram nessa de que está bom, está bom, está bom, e porque está sentindo de anti-inflamatório. Não tem nada bom. Ao contrário, tem que procurar profissionais como vocês, em função disso aí. Então é necessário exatamente você ter o quê? Esse cuidado em função disso. Você pode usar anti-inflamatório, antes que vocês perguntem? Pode usar anti-inflamatório, mas com acompanhamento médico, acompanhamento dos profissionais que estão na minha frente, todos vocês que estão aí são importantes exatamente em função disso aí, enfermeiros, educadores físicos, farmacêuticos, todos que estão aqui, todos vocês podem até o que indicar ou mandar procurar um médico para ter um anti-inflamatório no meio da história? Sim, você não precisa ficar sentindo dor, né? Não precisa pagar penitência, mas acompanha de um profissional. Nada de utilizar indiscriminadamente. E esse é o grande problema, como eu falei para vocês. As pessoas têm utilizado esses fármacos sem nenhum critério. E isso é perigoso. Tem outros probleminhas, mas não posso contar agora, porque senão a gente fica falando de anti-inflamatório. Entendido, Lucas, agora? Perfeitamente, professor. Obrigado. Valeu. Então vamos lá. Mais alguém? Tudo bem? Então pronto. Acabou o recreio. Voltando para cá de novo. Ah, o professor estava no recreio? Tava. O recreio também é produtivo. Então, às vezes eu faço isso em sala de aula. Vocês vão tomar água quando estou vendo, estou conversando com vocês. Ih, vamos voltar. Aí lá vamos nós de novo.
Continuando, meninos. Ah, professor, então quer dizer que agora a gente fechou aqui fenômenos da vida? Sim, fenômenos da vida. Então quer dizer que chega de célula? Que nada. Agora que o negócio vai ficar legal. Peraí, deixa eu compartilhar aqui com vocês, que eu acho que não compartilhou. Só um minutinho. Agora as coisas vão estão começando a esquentar cada vez mais. Então é hora de ver mais características dessas tais células procariontes e eucariontes. Como eu disse a vocês, o primeiro aspecto que a gente vê nisso aí é a questão de quê? De você ter, vamos dizer assim, os eventos, você tem uma célula que apresenta o quê? Membrana nuclear, ok? Que isola o material genético dela. Então, com isso, eu chamo aquela membrana ao redor desse material genético, DNA, RNA, de carioteca, tá bom? Membrana nuclear. E, no caso do procarionte, ele não possui isso. O eucarionte possui, e o procarionte não. Essa é a característica básica. Mas tudo isso, obviamente, em função de várias coisas que nós estamos falando, vai mostrar essa funcionalidade dela, a questão, obviamente, que a gente vai começar a adentrar daqui a pouco, depois que eu falar um pouco mais de algumas moléculas, que eu preciso conversar com você sobre moléculas orgânicas, uma série de fatores, água, glicose, proteínas, a gente precisa falar sobre isso, tá bom? Bastante importante. Falando em água, só um minutinho. Falar desses itens. E falar deles, certamente você está falando de células, você está falando exatamente dessa importância. Por que que essa célula precisa disso aí? Meninos, sempre lembrem de uma coisa que sempre falo no ouvido de vocês, tá? Você tem o quê? A questão da necessidade que haja, certamente o quê? Muita, vamos chamar dessa maneira, atividade metabólica para que essas células funcionem. É importantíssimo isso. Então, essa atividade metabólica que você vai escutar daqui a pouco eu falar, respiração celular, síntese proteica, envolve o quê? Reações químicas. Até foi curioso aqui, até para o outro slide aqui, olha o que eu estou mostrando. Eu estava falando agora de antibióticos aí com o Lucas, com a septicemia lá com a Renata. Olha só o que está aqui exatamente sobre isso. Resistência, exatamente. Você está exatamente tendo o quê? Uma bactéria. Bactéria, quem causa a tuberculose, só para te ajudar aqui, é o chamado Mycobacterium tuberculosis. O Mycobacterium tuberculosis é uma bactéria que, vocês têm uma ideia, ela é muito antiga. E põe antiga nisso. Você encontrou. Deixa eu só botar alguém aqui para dentro enquanto eu estou falando. É uma bactéria que a gente está falando simplesmente que você encontra em múmias, tá bom? Até em múmias você já encontra isso lá. Isso pode estar certo. É muito mais antigo do que você imagina. E a própria patologia em si, que é causada, né? Que a própria chamada tuberculose, é uma doença pulmonar. Tá bom? Tipicamente pulmonar, ela é importante porque pode matar o indivíduo. Até hoje, apesar de você ter os fármacos, ter uma série de questões aí nessa história, ela ainda é existente. E é claro, e aí, inclusive, como eu te falei, foi muito pertinente, eu até feito esse comentário com o Lucas aí, me perguntou. Ela é exatamente o quê? É uma estrutura de resistente. Ela resiste muito bem exatamente à presença de antibióticos. Ela vai se adaptando. E essa ideia da adaptação, tá bom? Eu devo comentar um pouquinho mais adiante sobre isso, é através exatamente de alguns mecanismos, ferramentas moleculares que essas células possuem. Ferramentas moleculares, não entendi. Pensa no seguinte: são estruturas adaptativas, que a gente vai ver já já aí, vou te contar daqui a pouco o que que fazem com que esse indivíduo possa sobreviver no ambiente inóspito. Que ambiente inóspito é esse? Você não está dentro do meu organismo? Está lá no meu pulmão, tranquilo, cheio de líquido? É, mas na hora que você coloca um antibiótico, aquilo fica totalmente o quê? Adverso exatamente para essa bactéria. Então a bactéria vai tender o quê? A morrer. Mas é claro, aí vinha exatamente o que a gente estava falando ainda agora. Uso indiscriminado, ou então uma outra coisa, eu não sei se eu comentei porque são duas turmas, eu lembro que eu falei esse tema, mas vale a pena falar de novo, caso eu não tenha falado. A chamada adesão ao tratamento. O que significa adesão ao tratamento, professor? Se vocês pararem e pensar, isso vale para qualquer um de vocês, tá? Não precisa ser bactéria, não. Vale para o fisioterapeuta, vale para o farmacêutico, vale lá, até para o esteticista, se o indivíduo não aderir ao tratamento. O que significa aderir ao tratamento? Ele dá continuidade.
Mas no caso de uma bactéria, isso é muito mais grave, garotos. Lembra que eu estava fazendo uma brincadeira agora com vocês, da história do forró? Eu tinha até esquecido que eu tinha botado uma coisa aqui parecida como essa. Então, querendo ou não, até abordei isso aqui já. Você está precisando cada vez mais, isso aí é que é o nosso grande problema. E é um problema atual, tá? Esses artigos aí, apesar de você estar vendo 2002, a coisa está muito pior ainda. Está muito pior. Por quê? Está se utilizando fármacos indiscriminadamente. Covid, vocês estão, a gente pensa só está pensando na atualidade, Covid, SARS-CoV, mas meninos, você tem doenças que estão matando e estão matando bem. Tuberculose é uma delas. Ah, mas você é tão antigo, você não mata? Mata, tanto que mata. Olha o que você tem aqui, ó. Vou traduzir isso aqui para você. Tratamentos de curto prazo, tá bom? Por tuberculose de resistentes a multidrogas. Sabe o que significa isso, meninos? Então, se faz exatamente trials. Trials é um termo em inglês que você usa exatamente para o quê? Para testes, tá? Testes em larga escala. O que que significa isso? Lembra que eu falei ainda agora que eu estava falando que vocês teriam que preservar o quê? A qualidade de vida, o bem-estar do seu paciente? Não importa de qual profissão que eu estou falando aqui agora. Enfermeiro, fisioterapeuta, tudo isso. Quanto menos drogas você puder dar para esse paciente, melhor. Aproveitando lá o gancho do Lucas, quanto menos anti-inflamatório o poder dar para esse paciente, é melhor. Lembre-se sempre que existe uma balança. Deixa eu até olhar para vocês falando isso aqui. Pera aí, deixa eu ligar aqui. Tem coisas que eu gosto de ficar. Ligar minha câmera e ficar olhando para vocês. Pera que eu não estou na aula. Então, eu estaria andando pela sala falando isso com vocês. Mas a grande questão, quando você usa um fármaco, não importa qual seja. Tá bom? Não importa se estou falando de antibiótico, anti-inflamatório ou analgésico, tá bom? Ah, não, eu só uso analgésico, pior ainda, tá bom? Vocês vão ver lá no sistema nervoso, quando algum professor te der aula, você vai ver que isso é pior ainda. Qualquer um deles, você tem que colocar numa balança isso, entre o que você dá de benefício ao paciente e o que você exatamente tira de qualidade de vida dele. Será que essa balança compensa eu administrar um fármaco? Esse sempre tem que ser o um raciocínio de vocês. Sempre. Ah, professor, mas aí eu tô ali só com jovem, não sei. Mas lembre-se, esse jovem é um futuro idoso. Você pode, de repente, estar tirando o tempo de vida, como eu falei, não vou entrar em detalhes disso, mas eu preciso falar em relação, por exemplo, o tempo de vida não é do indivíduo, mas de órgãos. Certos órgãos, como, por exemplo, o fígado e o rim. Fígado e rim são muito importantes, tá? Também a gente não vai entrar em tantos detalhes aqui. Mas o fígado, ele ajuda. Só para vocês terem uma ideia, te dar um termo bem simples, uma coisa bem tranquila para vocês entenderem. Toda substância estranha que entra no organismo, ele faz uma identificação, vamos chamar assim, entre aspas, tá? Onde ele consegue exatamente liberar essa substância ou torná-la mais hidrofílica, ou seja, mais associada à água e você poder excretar. Eliminar o xixi, tá bom? Eliminar o seu xixizinho lá, você elimina ela, tá? Então, com isso, perdoe-me. Então, com isso, o que vai acontecer? O fígado te ajuda nesse processo. Se você usa muito fármaco no paciente, não importa qual seja que a gente fale agora, inflamatório, analgésico, relaxante muscular, o que vocês quiserem, tudo isso vai passar pelo fígado, tudo isso vai exigir dele. Lembra que esse fígado não é só para você tomar remédio, não. Esse fígado é o lado bom da vida, né? É aquele docinho que você quer comer, é aquele corante que você, de repente, tem na comida, vai passar por ali. Tudo que você possa pensar de produto químico, até a bebida que você for ingerir, tudo passa pelo fígado. E aí é que é um grande problema. Ou seja, você exige dessas células, dos chamados hepatócitos, tá bom? Essas células do fígado, você exige exatamente do seu metabolismo. E isso é importante. Por isso que está escrito lá aquela coisa da resistência de multidrogas. E aquilo é perigoso, aquilo ali. Ah, mas aquilo é perigoso? É. Mostra que as bactérias. E agora eu estou falando de uma forma genérica, estão se tornando cada vez mais fortes. A gente está perdendo esse jogo. Eu esqueci de dizer esse detalhe. Você está preocupado com o coronavírus? Não se preocupa com ele só, não. Preocupa com o resto. As bactérias estão se tornando cada vez mais resistentes. Isso é um problema para não falar outro nome. Tá bom? Eu sou professor, não posso falar outros nomes. Mas pense sempre o seguinte: você perder, porque a gente tem vamos dizer assim, como se fosse um menu. Como se fosse um menu e um cardápio. Tá bom? De opções para destruir bactérias. E, de repente, esse cardápio está restringindo cada vez mais. Cada hora que eu exatamente vou usando medicamentos, vou usando coisas indiscriminadamente, sem consulta médica, sem procuração de profissionais, isso que eu estou falando agora, futuros profissionais,
Isso é um grande perigo. Isso é um tiro na cabeça. Isso é uma roleta russa. Botar uma bala lá no revólver, tira as outras lá e você fica rodando, atirando. Rodando, atirando. Uma hora vai engatilhar. Então, com isso, o que que acontece? Você usar fármacos assim é muito perigoso. E por isso está com aquele problema que vocês estão vendo aqui. Que é exatamente o quê? Utilização, você está pesquisando exatamente o quê? Drogas para tentar controlar a tuberculose. Mata, mata. Pode estar certo disso, se não tratar, mata. É doença respiratória, facilmente contaminável, passa de indivíduo para indivíduo, tranquilamente. É uma das doenças respiratórias que mais matam aí no mundo ainda, tá bom? E é claro, elas estão se tornando o que a gente chama de multirresistentes, ou seja, está precisando cada vez de uma carga maior de fármacos, e esses indivíduos, obviamente, estão o quê? Obviamente aí, resistindo a isso. Então, não esqueçam só, pensem no vírus. Tá bom? Pense em tudo isso que a gente está vivendo. Acho que serve de lição, né? Alguns vão tirar, outros não, mas tudo bem. Mas lembre-se que tem um monte de patógenos, mas um monte. E põe, pode botar reticência nisso que eu estou falando. Bastante, inúmeros, milhares deles por aí no ar. Tá bom? Milhares desses, exatamente, de eventos que são exatamente ligados a condições sanitárias. Milhares desses eventos que ainda estão por vir. Isso é só um deles aí, tá bom? Isso é só uma história. Pode estar certo que muitas outras ainda continuam acompanhando a nossa população mundial em função disso. Isso é tão antigo, né, que para variar, só passando aí para quem não estava aqui no dia, vou passar bem rapidinho, mostra exatamente como tudo aconteceu, né? Eu não vou tocar toda aquela história, mas aqui é só para te dar um pequeno parâmetro, como foi aquilo ali, né? Aquelas condições que há bilhões de anos existiram, né? Obviamente, compostos químicos no ar, isso obviamente criou-se. Consequentemente, eventos importantes para o que? Reações químicas, né? Nós tivemos o famoso caldo nutritivo aí, com isso, o surgimento exatamente dos primeiros seres que lembraram células, que nós chamamos de coacervados. Os coacervados são exatamente o quê? Aquelas estruturas, tá bom? Com membrana lipídica, com estrutura lipídica ao redor, que isolou, obviamente, o material genético primitivo e as primeiras estruturas que você pode chamar exatamente de células, né? São exatamente esses eventos muito antigos. Então, tudo isso aí nesse ciclo te mostra isso bem rapidamente. Foi a experiência lá do Haldane no Oparin, né? No início do século XX, onde você teve o quê? Botou condições, obviamente, que de compostos químicos, né? Dentre eles metano, amônio, hidrogênio, né? Presume-se que a atmosfera primitiva é assim. Ah, como é que eles sabem disso, professor? Eles não estavam lá, concordo, mas você tem os vulcões aí, que são praticamente cartas desses bilhões de anos atrás, como era o nosso planeta. Só um minuto. São exatamente registros, tá bom, de como o nosso planeta era hostil, inóspito, né? Então, fazer com que houvesse o quê? As temperaturas altas, a energia que você tinha, obviamente, que esses compostos químicos estarem no ar, gerou o quê? Cargas elétricas. Raios, energia elétrica, que favoreceu exatamente o que? As reações químicas. E é claro, essas combinações vieram dar exatamente o que? As substâncias orgânicas, as quais foram precipitando, né? A própria chuva, né? A ideia da chuva. Com isso, aonde? Além de resfriar o solo, começou, obviamente, o que? Aparecer esses caldos, né? Ou seja, os mares, os lagos, moléculas complexas surgiram, e é claro, formando, obviamente, a famosa sopa primitiva, né? Aquela sopa, lembra da sopa que eu falei? Você vai quer fazer uma sopa, você não bota só água lá e pronto, e bota a panela no fogo. Não, você vai cortando e acrescendo coisas nessa sopa. Batata, cenoura, inhame, o que você quiser. Você vai botando tudo lá e daqui a pouco você pega a colher, depois de alguma hora, de algum tempo, ela está começando o quê? Desfazer, né? Aqueles legumes, né? Então aquilo ali é exatamente o quê? Seria a ideia do que era a sopa nutritiva. E aquelas combinações ao acaso, um belo dia, né, surgiu exatamente o que a gente chamou o quê de coacervados. Até eu lembro se foi um de vocês, vocês estavam querendo falar sobre transportes, não foram vocês não, mas vale a pena falar aqui, até comentar com vocês, caso vocês não tenham falado. Os transportes pela membrana vão surgir aí, que a gente daqui a pouco está chamando, que vocês conhecerem biologia, né? Transporte ativo, passivo, difusão, osmose, tudo isso foi importante porque você veio a ter a célula primitiva. Isso aí. Bom, qualquer pergunta, me para. Tudo isso faz com que você tenha o quê? Esses primeiros seres. Isso é importante, meninos. Lembrem-se
que esses eventos, obviamente, eram o quê? Na ausência de oxigênio. Poxa, não tinha oxigênio no ar, não? Não. E aí é que tá. Como não tinha oxigênio no ar, o que que acontece? Você não tinha o quê? O processo de respiração. E esse processo de respiração celular, e aí que vai ser interessante, ele vai aparecer depois. E aí tem umas histórias bem interessantes que vão combinar um pouco esses meus slides aqui, tá bom? Com o material que vocês vão ler lá na Croton, com o material dos livros, com outras coisas. Vou te contar umas historinhas aqui. Que, por exemplo, você fica pensando, tá, professor, não tinha oxigênio. Tá bom, então como é que eu consegui o alimento? Ele tinha que produzir energia, não tinha? Tinha. Mas o que que acontece nisso aí? Isso é que é a parte interessante. Ele começou a utilizar exatamente o que, apesar de você ter vários tipos de componentes, existia a ideia exatamente de quê? De CO2. Você tinha exatamente elementos químicos que eu retirava do ambiente, consequentemente, eu fazia exatamente reações nesse citoplasma. Mas aí aconteceu uma coisa bem interessante. E aí é uma das hipóteses mais interessantes, vamos dizer assim, que você tem da biologia, né, das ciências. Que é a seguinte: tem uma organela que eu te mostrei lá atrás, que é chamada cloroplasto. Cloroplasto, vou te contar um pedaço dela aqui, depois eu vou te mostrar ela novamente. O que é que o cloroplasto ajuda? O cloroplasto, ele exatamente faz um processo de produção de energia conhecida como fotossíntese. O que é a fotossíntese? Fotossíntese é quando o indivíduo capta a luz. Eu até falei um pouquinho disso para vocês aqui. E ele faz o quê? A produção de matéria orgânica. E essa produção de matéria orgânica tem um fato bem interessante. Ele junta carbono. E o que é juntar carbono, professor? Eu vou te mostrar, a gente vai estudar daqui a pouco, os açúcares. Os açúcares, os sacarídeos, tá bom? E você vai ver que tem um grupamento, um composto químico em especial que foi muito importante no planeta. Uma tal de glicose, C6H12O6. Essa é a fórmula dela. E daí, professor? Bem, e daí que esse organismo ele tinha um problema, né? Ah, professor, já que ele era tão simples, como é que ele começou a fazer esse processo de fotossíntese? Aí vem exatamente uma das hipóteses. A estrutura, se você olhar, deixa eu olhar para vocês de novo, lá vamos nós. Acho que também tem alguém aqui na porta. Se você olhar a estrutura da própria célula, o que acontece aqui? Eu falei que tinha. Pronto, mais um. O que acontece com essas células? Elas são, exatamente quando você observa, você via que inicialmente elas não possuíam estruturas de organelas. Alguém quer falar alguma coisa? Ligou o microfone aí? Nada? Tudo bem? Bem. Então, como eu estava dizendo, essas células exatamente eram primordiais. E você estava usando também com um grande problema. Você precisava produzir energia, ficar só pegando. Se a gente fosse só pegar energia, estruturas da natureza, elementos químicos, ia chegar uma hora que eu ia saturar. Estava na hora de produzir, né? Lembra a história do parasitismo que você estava me ajudando ainda agora? Você não pode apenas o quê? Retirar. Você tem que dar alguma coisa em troca. É nessa hora que aparece uma relação bem interessante entre duas células aí. Deixa eu só desligar que o microfone está me atrapalhando aqui. Pronto. Se darem falar, liguem. Então, como eu estava falando aí, essa relação interessante entre duas células foi a seguinte: uma delas, exatamente, apresentava uma estrutura onde ela conseguia captar energia. Mas só o que que acontece? Ela sozinha não estava sobrevivendo. Só que o que que aconteceu? Ela foi para o que é isso? É obviamente agora é uma presunção, até por alguns detalhes que eu vou te contar daqui a pouco. Essa estrutura celular, que exatamente captava energia, que ia ser futuramente o tal do cloroplasto, o tal da do cloroplasto, exatamente. O que aconteceu com ela? Ela foi para dentro de onde tem uma outra célula. Essa relação foi tão intensa, foi tão boa. Isso que se chama simbiose, né? Lembra que eu te falei daquelas relações, que vocês inclusive vão estudar de novo, que a gente chama de simbiose? É uma relação onde os dois indivíduos saem ganhando. Mas essa foi tão importante que essa célula que foi para o interior da outra deu tão certo que a célula perdeu suas características e se tornou exatamente uma organela, a famosa cloroplasto. Mas como é que você sabe disso, professor? Você estava lá, você viu? Não, não vi. Mas só que tem uma coisa dentro dela que exatamente mostra o diferencial que você tem das outras organelas. Sabe o que que é? No cloroplasto você tem DNA.
Ah, mas não tem DNA na célula, professor? Você não acabou de dizer que a célula tem cloroplasto, tem exatamente DNA, ácido nucleico? Falei que tem, mas no núcleo. O núcleo da célula tem o seu DNA, mas eu estou falando DNA extra. Esse DNA extra. Isso aconteceu também com a mitocôndria, tá? Eu vou também te contar esse detalhe. Também aconteceu com a mitocôndria. Essa relação também foi tão intensa que essas estruturas perderam as características e simplesmente você tem o quê? Que ganharam estruturas organelas. Essas organelas viraram estruturas componentes de uma outra célula. E isso foi evolutivamente passando o quê? De indivíduo para indivíduo. E hoje você tem as células vegetais lá com o quê? Com as tais cloroplastos e você temos as nossas aqui com as tais mitocôndrias. O que é que faz uma coisa e outra? A gente volta para lá de novo. Perguntas? Alguma coisa? Quiserem, me perguntem. Vamos avançar. Se a gente olha isso aqui, o que que acontece? Para que que vai surgir exatamente o cloroplasto? Um salto importantíssimo para os seres vivos. Pensa que até agora eu não falei em oxigênio. Ambiente inóspito, não é isso? Ambiente no qual não existe exatamente, algo que não permite nem que você mal tenha vida como nós conhecemos. Mas só que essa célula começou a usar esse CO2. E com isso começou a liberar o quê? Oxigênio para onde? Para o ambiente. Com isso que se criou o quê? A camada atmosférica. Isso fez com que você tivesse o quê? Um processo exatamente o quê? De produção de energia a partir de matéria inorgânica e, consequentemente, surge um oxigênio, que aí foi um grande boom de evolução. Nós estamos aqui por causa disso. Porque exatamente um belo dia apareceu uma célula que ela de heterótrofa, ou seja, por isso que estou falando que tem que começar a olhar lá, vou começar falando, usar os termos agora. Isso agora já é termo dado. Heterótrofa, porque ela pegava o quê? Fontes químicas do ambiente, transformava em quê? Energia, e agora eu passo a ter um ser autótrofo. O que é um ser autótrofo? Auto é próprio, né? Trófos, comer. Então, com isso, eu começo, possibilito que uma célula comece o quê? Além de, primeiro, eu ter esse cloroplasto aí, que ele tem uma seguinte questão. Ele pega CO2, vai transformar isso em açúcar, e depois que ele transforma isso em açúcar, glicose, C6H12O6, ele vai jogar isso para onde? Para chamar outro processo químico que vocês vão conhecer daqui dentro em breve, que eu vou estar falando de uma organela chamada mitocôndria, e aí vai vir o quê? O processo de respiração celular. É hora de aparecer exatamente as células aeróbias. Elas exatamente que vão utilizar isso aí. Então, com isso, surge uma outra organela que é conhecida como mitocôndria. Que exatamente também tem mais ou menos essa mesma ideia de relação. Ela também é uma organela, que agora já falando de nós animais, que temos exatamente o que também apresenta o DNA. Esse DNA provavelmente era de essa associação simbiótica. Lembre-se que simbiose é uma relação na qual você tem o quê? Onde dois indivíduos saem ganhando o quê? Nesse processo de relação, obviamente, o quê? Um processo harmônico entre dois indivíduos. Um protege o outro, um fornece energia para o outro. Como eu disse, foram processos tão eficientes que essas estruturas, tanto que deram origem ao quê? Ao cloroplasto, como deram origem à mitocôndria, elas perderam suas características celulares e se transformaram em organelas para esses indivíduos. Até aí, querem perguntar algo? Lembrem-se. Vou falar de novo. Eu sempre gosto de lembrar, como eu falei, meninos, e de vez em quando vou ter essas falas com vocês, quando eu falo alguma coisa, ou quando eu cobro alguma coisa, é porque eu já falei. Lembre-se, metade do que eu disse aqui, falei numa outra aula. Vocês têm que acompanhar. Não vai funcionar se vocês. Eu sou muito franco, tá bom? Como eu quero que vocês sejam francos também. Ah, não estou entendendo, não sei o quê. Repete isso. Estou com dúvida naquilo. Também sou muito franco. Só vai acompanhar se você também tiver acompanhado. Porque é bastante informação e eu vou precisar dessa informação ao longo do tempo. E vocês têm as ferramentas para isso. Ah, não tenho, professor? Tá bom. Tem o seu
tem lá os PDF. Ah, não gosto de PDF, quero ver no YouTube. Tem o YouTube. Ou seja, mais do que isso, só com suco de laranja. Aí eu não tenho como, porque a gente está em isolamento social. E também não daria para oferecer suco de laranja para todos vocês. Então, lembrem-se, tem que estudar, tem que ler. Senão, o negócio começa a embolar aí. Tá bom? Vamos nessa. Opa, fale, quem fala? Lucas. Diga, Lucas. Então, o colaborador ele vai pegar o CO2 e transformar em glicose. Isso. Você vai ter uma reação... Oh, perdão, te cortei, pode falar, perdão. Aí daí extrai a energia, né? Isso. Isso é uma primeira fase, Lucas. Você tem exatamente o quê? Um processo... Deixa eu ver se alguém entrou e eu vou falando com você. Tem um processo que tem aqui... Tem um processo em que você pega o CO2, tá bom? Converte ele em glicose. Glicose é o quê? C6H12O6. Vou te explicar depois o que é essa molécula, tá bom? Essa é a molécula básica de energia. Uma coisa que, inclusive, aproveitando esse gancho, também mais um gancho, lembre-se de uma coisa. Nosso processo de queima, de obtenção de energia no organismo, sempre vai ser o quê? Primeiro, glicídios, depois lipídios, glicídios ou açúcares, lipídios ou gorduras, e só no último do último, ainda pensando muito dos casos, você vai usar proteína. Porque você não usa proteína. Você evita usar proteína. Aí você vai perguntar, ah, por quê, pessoal? Porque exatamente ela é muito tóxica quando você usa ela como energia. Eu vou te mostrar por quê e mostrar exatamente na molécula. Mais adiante. Mas é importante sempre lembrar que a glicose é a molécula primordial. O açúcar se torna primordial nesse aspecto. Por quê, meninos? É nele que eu vou ter a base de obtenção de energia. Vai ser exatamente a base do próximo ciclo. Quando você pega CO2, eu uso luz, eu faço um processo que eu chamo de fotossíntese. A fotossíntese, fotoluz, síntese, de sintetizar, formar, eu vou formar o quê? Glicose, molécula orgânica. Molécula exatamente que acumula energia. É essa, meninas, que você tem, por exemplo, o que eu chamo de amido. As plantas não têm um açúcar de reserva? Esse açúcar de reserva é conhecido como amido. Esse açúcar é que é utilizado para os animais, nos ciclos biológicos. E nos herbívoros, todos eles. E aí, o que acontece com esse açúcar? O que você usa esse açúcar? Para exatamente obtenção de energia. Você escuta falar isso o tempo todo. Obtenção de energia, o pessoal está agarelando no seu ouvido. Mas como é que eu obtenho energia, professor? Através do outro processo de obtenção de energia. Qual é? Respiração celular. Onde você vai pegar, eu vou te mostrar depois isso numa equação. C6H12O6, glicose, mais oxigênio. Opa, de onde é que eu pensei oxigênio? Lembra que a planta está exatamente fazendo fotossíntese? Eu não te contei a parte final. Ela forma glicose mais oxigênio. Por isso ela foi importante para o planeta. Por isso os autótrofos foram tão importantes para o planeta. Porque quando as espécies vegetais começaram a aparecer, o resíduo, o, entre aspas, lixo, que surgia daquela equação, era oxigênio. Essencial, primordial para a nossa vida, para nós estarmos aqui. Então o oxigênio foi liberado para a atmosfera e, consequentemente, você usou o quê? Isso para o próximo processo de obtenção de energia que nos permite exatamente estar aqui falando com vocês. É o processo de respiração celular. Quem é o processo de respiração celular, garotos? Nada mais é do que você pegar glicose. Eu vou mostrar tudo isso depois, tá? Só estou comentando agora, só para explicar aquele ciclo, né? Você pega a glicose, C6H12O6, reage, oxida com oxigênio, O2, e obtém o quê? CO2. Ih, professor, voltou o CO2? Voltou. Então, CO2 mais água e mais outra coisa que depois vocês vão aprender. Que vocês já viram na biologia da vida, mas vão ver mais detalhes agora, porque o tempo todo eu vou falar mais adiante. Chamado ATP. Adenosina trifosfato. Esse ATP aí vai ser importante porque isso é sua moeda energética. A célula só funciona à base de ATP. Para tudo. Vocês vão escutar de agora em diante só vir falar nisso. Até quando, professor? Até acabar o curso de vocês e até vocês estarem também lá praticando as atividades de vocês. O tempo todo se fala ATP. Que ATP é energia da célula. Conseguido através de respiração celular. De quê? Da queima da glicose. É ele que faz mover músculos. É ele que exatamente faz com que células funcionem. Organismo, sistema nervoso. Tudo depende de ATP. Tudo esse ATP
é conseguido, uma das bases de conseguir esse ATP é através da respiração celular, da qual é exatamente a proveniente obviamente, desses eventos de oxidação da glicose. E essa glicose eu obtive exatamente onde, professor? Logo no início, quando você fez a fotossíntese. Eu converti esse CO2 em glicose e essa glicose depois em energia. Seria isso. Entendido, senhor Lucas? E também vale para os outros 29. Tudo certo? Continuando. E daí, professor, está muito fácil, por isso que nós, 29, não falamos nada. Está muito mole esse assunto, graças a Deus. Coisa boa. Então, vamos embora. Se está fácil, vamos mais. E daí, professor? Então, quer dizer, rapidinho agora. A partir daquela água, daquele caldo nutritivo, formei exatamente as primeiras células. Células vão produzir energia. Tínhamos ausência de oxigênio. Depois tínhamos o quê? Muito CO2. Esse CO2, em função da escassez de alimento, comecei a produzir isso. Porque eu estava tirando muitos elementos químicos da natureza. Com isso surge o quê? Um dos primeiros organismos. Que é o quê? Um organismo fotossintético. O que é um organismo fotossintético? Ele usa a luz exatamente para o quê? Produção de energia. Que energia é essa? A glicose. Com isso, como resultante, uma das resultantes dessa produção é o oxigênio liberado. E aí vai surgir um outro organismo, que é exatamente o quê? Ele é aeróbico. É um organismo no qual utiliza exatamente o quê? Como produção de energia, o quê? Pegar glicose e oxidar, usar uma reação química com oxigênio. Com isso, ele libera ATP, água e CO2, e a gente fecha esse ciclo. E daí, professor? Tá bacana, a gente tá calado por isso, porque tá muito fácil. Ah, uma outra coisa aqui que eu já tava comendo, ó. Marcos, você tava esquecendo aqui, ó. Esqueci que eu tinha botado oculto aqui. Lembra-se que essa produção de energia. Aqui tem mais um pedacinho aqui, ó. Fonte de alimento, glicose, né? Eu tô falando o tempo todo, glicose, glicose, glicose. Mas como é que eu produzia energia? Tem essa palavra mágica aqui. Parou de novo. Fermentação. Aí você fala assim, professor, peraí, fermentação? Fermentação não é o que a bactéria tem, não é aquilo, por exemplo, que eu escuto falar quando é o músculo, ele está lá trabalhando, já ouvi falar disso, e o músculo, de repente, começa a ter um evento secundário que a gente chama de cãibra. Não é resultante exatamente dos processos fermentativos? É. Fermentação vai ser um ato de produção de energia, que depois eu vou te mostrar, que exatamente, vamos dizer assim, produz energia, mas em baixa quantidade, tá? Isso exatamente foi comum no início, porque como depois, nesse período exatamente de ausência de oxigênio, baixa de oxigênio, a célula tem uma tendência exatamente a fazer o quê? Fazer processos fermentativos. Quero que eu te traduza isso para o dia a dia, mais ou menos o seguinte, você está correndo uma maratona, está lá você praticando 42 quilômetros de corrida. Lá no seu 40º quilômetro, você começa a sentir dores na sua perna. O que acontece? Aquilo ali é feito exatamente de uma molécula, que é um dos subprodutos da fermentação, que é o ácido lático. Esse ácido lático faz com que você tenha estiramentos das fibras musculares, muito fortes, em função disso aí. Isso é causado exatamente por quê? A célula, obviamente, você nunca ouviu falar de um maratonista que teve que amputar a perna após, obviamente, que lá a maratona dele, né? Só se ele sofreu um acidente. Mas porque ele correu e tem que amputar a perna, jamais. Mas por que ele sente dor, professor? Porque exatamente as células, em determinado momento, tá bom? Nós mesmos, a gente sente isso de vez em quando. Você gasta muita energia, você gasta exatamente o quê? Muita quantidade de quê? Desse oxigênio. E às vezes não tem energia suficiente para bancar aquela célula. E é claro, você também, nas suas células, no seu braço, na sua perna, não vão morrer, né? Por causa disso. O que é que acontece? Ele faz uma troca de processo de obtenção de energia. E entra exatamente esse processo de fermentação. Isso surgiu exatamente no início. Porque você produzir energia como produz a respiração celular? Não, não produz. Tá? É um processo primitivo, tá? Que a célula ganha como sobrevivência. Então, por que a gente tem até hoje? Então, nas nossas células, por quê? A célula, ela tem uma capacidade de sobreviver. Ela tem que sobreviver. Se ela tem que sobreviver, o que que acontece? Ela se mantém de qualquer jeito. E um dos processos, exatamente, é você ter o quê? Esse processo fermentativo. Por isso é que você chama ele leva um nome, tá bom? Daquela época. Heterótrofo. Esse nome eu tinha usado com vocês.
Lembra da história exatamente que ele buscava elementos para a produção de energia? Agora, só vamos colocar mais uma coisa. Fermentador. Por que fermentador? Porque exatamente ele vai pegar esse processo, ele obtém energia. Mas uma coisa depois eu vou te mostrar, vou comparar exatamente as obtenções de energia. A fermentação tem muito menos ATP, lembra da moeda energética? Muito menos energia produzida que uma respiração celular. Isso aí eu te garanto, tá? Então, um processo que vai te garantir exatamente esse processo de obtenção, tá bom? E aí, com isso, com a escassez exatamente dos elementos químicos, aparece esse segundo organismo, por isso que ele chama ele de autótrofo, porque autótrofo, ele produz energia. O Lucas acabou de me perguntar, Marcos, aquela glicose que produziu exatamente a célula é para obtenção de energia? Eu vou dizer, sim, é. Mas só que tem um detalhe. Ele, por enquanto, ele é anaeróbio. Anaeróbio, é claro, é só você lembrar que aqui, ó, não tem oxigênio. Mas só que isso muda. Por quê? Você começa a produzir energia através de um outro processo. Qual foi aquele que eu te falei ainda agora, ó? A fotossíntese. A fotossíntese me permite sintetizar através da luz, tá bom? Usando a luz, o quê? Elementos orgânicos. Então, esses elementos orgânicos, opa, que eu vou utilizar exatamente é o quê? Sintetizar a glicose. E, como consequência, surge o oxigênio na atmosfera. E aí eu passo a ter, ao invés de um autótrofo anaeróbico, ana. Tá bom? Esse termo ana aqui, esse prefixo, é sem oxigênio. Vai ser exatamente o que? A possibilidade de surgir o próximo. Onde aparece um autótrofo aeróbio. Ou seja, onde vai ter o quê? Um produtor de energia? Nossa célula atual, né? Inclusive, a própria célula vegetal também tem isso. Porque ela tem os dois, tá bom? A célula vegetal. Ela tem mitocôndria e ela tem cloroplasto. É por isso que sua mãe fica no seu pé lá, por exemplo. Você tem sua plantinha que você gosta de botar no quarto? Menino, deixa essa planta no quarto, porque de noite ela vai tirar todo o ar e você vai morrer asfixiado. É óbvio, é um exagero. Mas, em parte, biologicamente, ela está certa. Ela, durante o dia, quando você tem luz, a célula vegetal ela faz fotossíntese. Mas à noite, cadê a luz? O gato comeu. Então, você não tem luz solar. O que que a célula faz? A célula vegetal ela troca o processo dela. Ela para de fazer fotossíntese, diminui essa fotossíntese e passa a fazer o quê? Respiração celular. Então ela permite fazer os dois, a célula vegetal. É claro, nós, animais, nós, das nossas células animais, só temos apenas mitocôndrias. Nós só podemos fazer certamente o quê? Essa respiração celular. Você não fica parado lá no sol, apesar que você gosta muito do seu sol, mas não fica fazendo fotossíntese. Você não é verde. As plantas são verdes por esse motivo, por causa da fotossíntese. Tá bom assim? Perguntas, dúvidas, comentários, esclarecimentos, etc. Muito bem, vamos lá. Tratem de escutar essa minha aula de novo, hein? Tratem de ler. Tem muita coisa que eu falei aqui até agora. Bastante. Com E é claro, certeza, professor. tudo que eu falo pode estar certo. Vou te contar um outro segredo sobre mim. Você vai contar o um outro segredo? Claro que eu vou. Tudo que eu falo, eu cobro. Ah, se a gente boa assim, é. Lembra que eu falei para vocês que às vezes eu fico no slide falando, falando, falando e reticências falando? É para isso. Então vocês vão notar que esse aqui tem até muito escrita. Geralmente meus slides têm apenas um desenho, outro eu tô falando, vou te contando coisas. Nada é à toa, nada é de graça. Como eu falo assim, como existe aquela velha frase, né? Nenhum almoço é de graça. Tudo tem uma contrapartida. Então pode estar certo. Conhecimento, obviamente, eu só repasso a vocês. E é claro, vocês ficam com a responsabilidade de repassá-los para mim. Valeu, garotos. Vamos nessa. Qualquer dúvida, me para. E daí? Estamos com a situação, problema de novo? De novo. Cá estamos nós. Até falar um pouco dela, né? Estava falando, vocês me perguntaram sobre os tais antibióticos, eles aqui de novo. Vocês têm lá a própria Organização Exatamente Mundial de Saúde? Atrás disso aí, porque exatamente você tem o quê? Essa própria dosagem errada, né? É uma coincidência, né, professor? Pois é, vocês perguntaram a coisa certa. E essa ideia de você ter exatamente o quê? Esse desenvolvimento dos indivíduos resistentes foi muito em função disso. Isso porque as bactérias, e aí que vão as coisas bem bacanas que eu vou falar já já de bactérias, elas têm eventos no seu interior que exatamente permitem ela ter essa versatilidade de vida, permitem ela ter essa versatilidade de sobrevivência. Tá bom? E existe uma relação entre elas, os seres humanos, né, nos quais, obviamente, você vai ter
propriedades onde eu posso ter uma simbiose bacana, né? Como eu mostrei lá, comentei com vocês sobre os lactobacilos, né? As bactérias que vivem simbiontes no nosso intestino, né? Que oferecem a nós a questão das vitaminas, mas também tem aqueles eventos patogênicos, né? Então, tudo isso aí é bastante. Eu vou voltar a falar também disso aí novamente. Isso faz com que você tenha certamente o quê? E com esses eventos todos estudados, você tem o quê? Um processo onde muitas vezes existe um combate, né? Um combate onde você tem o quê? Todo mundo quer sobreviver no meio dessa história, tá bom? Não tem ninguém de bonzinho. As bactérias querem sobreviver do jeito delas, os vírus estão do jeito deles, mas só que isso é uma contrapartida que até um de vocês, obviamente, conversou comigo no início, me chamou de parasitismo, isso aí. Então, uma dessas relações acaba, obviamente, que a gente saindo perdendo nessa história. E lembre-se sempre disso, tá? Que eu vou falar também mais detalhes depois. A própria célula vegetal e célula animal também vão ter algumas diferenças. Uma delas, da célula vegetal, é a presença, ó, esses pontos verdes aqui que eu estou mostrando, que depois a gente vai ver bem isso aqui, são os trás cloroplastos. Lembra daquela possível relação simbiótica que a gente falou? Ou seja, a possibilidade de você ter o quê? Uma associação tão grande entre duas células que uma delas perdeu sua característica e ela se transformou no cloroplasto. A mesma ideia para a mitocôndria, onde apenas a célula animal possui apenas a mitocôndria, tá bom? Mas ambas têm DNA. Esse DNA, inclusive, é um DNA diferente desses núcleos celulares. Eu não tinha feito esse adendo, mas já estou fazendo, tá bom? Então, esse DNA que está nessas organelas, mitocôndria e, é claro, cloroplasto, você vai ter o quê? Diferente do padrão genético que você tem nesses núcleos aí. Por isso que se pressupõe que isso seja o que é proveniente de um segundo indivíduo. Outra coisa, esse combate vai existir o tempo todo. Vocês vão ver sempre isso, inclusive vão ver numa disciplina que eu já comentei, a chamada imunohematologia, tá bom? Que eu não vou entrar muito em detalhes em lá agora. E é claro, esse processo de relação, obviamente, que se a gente fosse associar, ele é muito importante. Que exatamente foi o quê? Foi aquela história que eu estava falando para vocês ainda agora. Lembra lá da nossa amiga descobriu que o paciente dela estava com peste bubônica? Que é exatamente a questão da peste negra? Era isso aí. Houve uma destruição de estruturas celulares com isso, né? Os micro-organismos invadiram, obviamente, essas estruturas e destruíram essas células. Então, com isso, está havendo o quê? Perdas teciduais desse indivíduo. E é claro, a própria ideia da estrutura da bactéria favorece esses ataques. Isso é muito interessante. Foi o que a gente viu exatamente em relação ao quê? Tanto aos eventos pró como eucarióticos. Lembre sempre disso, aquilo que a gente conversou. Carioteca, você não. Isso é a coisa básica. Bom? Pró, primeiro, tá bom? E euca, vem exatamente o quê? Dessa cápsula. Então, com isso, primeiro, a própria ideia da carioteca não existe, e o genoma, ou seja, a informação genética do ser procarionte, perdoe-me, fica o quê? Dispersa aqui no citoplasma. Você não tem o quê? Uma membrana protetora. E isso é importante. E a quantidade de organelas que você tem de uma e de outra é diferente. Porque, obviamente, os seres procariontes são bem mais simples em função disso. Por isso, é uma menor complexidade desses ácidos nucleicos, tá? Genoma, vocês vão ver melhor isso lá em genética também, é exatamente o quê? É informação, é o material genético que você tem o quê numa determinada célula. Isso é genoma, tá bom? E é claro, menor quantidade, praticamente você não tem organelas no ser procariótico e no caso também, como eu falei, no eucariótico, a gente vai ver tudo isso com mais detalhes, certamente, você tem muita, obviamente, estrutura disso aí. Isso permite que você divida tudo isso em vésseres vivos. Ah, detalhe, estou falando um pouco mais rápido, porque algumas dessas coisas a gente já comentou aqui, tá bom? Vai te dividir isso em vários grupos. E isso é interessante. Porque cada um desses grupos, obviamente, vão fazer parte do que seres vivos específicos. Isso é fruto da evolução. Da quando começou a aparecer exatamente o quê? Aquele ser autótrofo aeróbico. Então, consequentemente, você começou a ter o quê? Mais indivíduos, mais, obviamente, que diversidade nisso aí. Isso permitiu que você tivesse o quê? Os seres procariontes, que a gente chamou, inclusive, e agora estou botando outros nomes aí, as próprias chamadas de protocélulas. Prótons são os primeiros, obviamente, cárion, núcleo, são estruturas onde você tem o quê? São muito simples, né? As chamadas cianobactérias, bactérias que vivem, por exemplo,
exatamente o quê? Produzindo gás sulfídrico, bactérias que exatamente vivem em ambientes primitivos, como por exemplo esse aqui, que eu mostrei para vocês, né? Regiões vulcânicas, onde você tem o quê? Os chamados geysers, né? Onde sai aquela água quente, tá bom? Devido exatamente que tem essa questão solo vulcânico, isso aqui é tudo enxofre, esse amarelo aqui. Então, bactérias que gostam exatamente desses ambientes, que teoricamente seriam inóspitos para nós, mas lá vivem com muita facilidade. Outra coisa que a gente não comentou e exatamente pertence a esse chamado reino Monera, que é o reino exatamente onde você tem seres mais simples. Você tem a questão exatamente que de, apesar de você não ter organelas em uma grande quantidade, como você tem seres eucariontes, nos procariontes, você tem algumas que são e parecem algumas organelas. E uma delas é o quê? Os ribossomos. Os ribossomos são organelas, tá bom? Que depois eu vou te, a gente vai falar mais detalhes sobre eles, que pertencem ao quê? Realizam a síntese proteica. Eles participam da síntese proteica. Como? Depois eu te mostro. Tá? Então, essa participação que você tem dos ribossomos é importantíssimo para a síntese proteica. E tem uma outra coisa. As bactérias apresentam exatamente o quê? A chamada parede celular. Essa parede celular é muito importante. Lembra que eu estava falando agora, voltando a falar até lá, aproveitando até o texto que estava indo agora aí da ideia da tuberculose, exatamente da ideia das bactérias, do sistema respiratório. Toda vez que você toma antibiótico, aquele local fica o quê? Inóspito, fica inadequado, fica exatamente ruim para o quê? A sobrevivência daquelas bactérias. O que que acontece? Ela exatamente aumenta o processo dela de defesa. Mas como é esse processo? É como se ela construísse um muro ao redor dela. Esse muro leva um nome, é a parede celular. A parede celular exatamente faz com que a célula possa o quê? Esse tipo de célula possa sobreviver exatamente em ambientes o quê? Inadequados. Então, quando você toma exatamente esse antibiótico, há um espessamento dessa membrana, tá bom? E esse espessamento permite que ela sobreviva lá. É igual, por exemplo, digamos, o indivíduo com tuberculose. Ele tosse e libera uma gotícula de saliva com bactéria. Aquilo ali pode ficar no ambiente décadas. Décadas mesmo. Décadas no sentido real da palavra. E se alguém desavisado passar a mão e pegar, e de repente leva a mucosa da boca, a bactéria simplesmente diminui aquela parede, volta à atividade metabólica e ela volta a contaminar. E é isso que acontece. É a história que eu estava te contando agora, por exemplo, de você ter achado bacilos, exatamente, que é de tuberculose, um dos itens. Por exemplo, em múmias. Múmias que viveram antes de Cristo. Algumas décadas, algumas centenas de anos antes de Cristo. Então você via exatamente o quê? Dezenas dessas bactérias e ativas. Mas como é que é ativa? Bastou ele pegar a bactéria de lá da múmia e jogar exatamente no ambiente com meio de cultura. Tá bom? Meio de cultura foi o que eu contei para vocês, né? Da história de microbiologia, que vocês vão aprender. É onde exatamente ela expande. Ela volta a ter características, condições adequadas e aquele ser vivo começa a expandir. Aí você vê crescendo exatamente isso que você está vendo aqui, ó. Colônias. Elas começam a crescer e vão aumentando sua quantidade, seu tamanho e vão expandindo, tá bom? Então isso é bem interessante porque você pode ter isso e vírus, depois a gente vai conversar, vocês vão ver que isso é mais interessante isso não é para vírus, tá bom? Que não tem estrutura celular. Então, você vai ver como isso ajuda essa sobrevivência desses indivíduos. E você pode ter também eles como heterótrofos, decompositores ou parasitas, o espectro de parasitas vocês viram, né? Exatamente o que a gente falou ainda agora, né? Daquelas bactérias patogênicas, né? Causam doenças. Decompositores, porque podem participar exatamente que da degradação de matéria orgânica, por exemplo, um animal morto, um indivíduo, quando morre, toda aquela matéria é reciclada. Então ela pode decompor aquela matéria ali, transformar aquilo ali. Então, consequentemente, você chama isso de heterótrofo, um tipo de heterótrofo. Ou então, você é um autótrofo. Mas só com o autótrofo, onde eu te expliquei que, inclusive nas primeiras aulas, a quimiossíntese, onde ele usa matéria inorgânica, ou a própria fotossíntese, né? Em que o indivíduo faz o quê? Ele usa a luz para fazer o quê? Aquilo que o Lucas estava me perguntando lá. A questão é exatamente você usar CO2, sintetizar glicose, consequentemente, a partir do quê? Da estimulação de luz em função disso aí. Depois, o próprio formato dela é variável. Você tem os cocos, os estreptococos, vocês vão aprender isso com mais detalhes depois. Não precisa aprender isso agora, não. Mas isso é só para te mostrar que esse formato das bactérias, essas estruturas são bem diferenciadas. Estilos, ó, bastões,
exatamente mais circulares. Tudo isso aí faz com que você tenha exatamente que formas diferenciadas desses indivíduos. Perguntas, alguma coisa nisso aí, meninos? Então, vamos nessa. Aí vem exatamente o detalhe que eu queria mostrar para vocês. Uma das coisas bem interessantes que a gente não falou ainda no procarionte, e eu vou te contar agora. Lembra que eu estava falando que essa bactéria, vamos pensar de novo lá na tuberculose, na situação problema. Eu tinha uma bactéria lá que estava lá escrito aquele texto. Bactérias multiresistentes. Aqui, vou até botar aqui. De repente falei tanta coisa, né? Ah, só não lembro, não. Tá, vamos voltar um pouquinho. Pronto. Lembra que eu te falei, ó, tuberculose resistente. Você agora, inclusive, vai fazer uma avaliação molecular disso. Bactérias multiresistentes. Tem um motivo. Essa resistência, essa proteção toda. Vamos dizer que é uma. Lembra que eu te falei que é uma ferramenta molecular evolutiva? Vou te apresentar ela. Exatamente o tal do plasmídio. Aí você vai falar, plasmídio? Peraí, professor. Você não falou para mim que ele é um ser simples? Eu falei, sim, falei. E você não disse também que esse ser simples aí tinha exatamente o quê? É, não tinha muitas organelas? Falei também, tudo certo. Mas como é que ele tem toda essa resistência? Aí vem um detalhe. Em alguma parte, em algum momento desse evento aí de evolução, apareceu o que a gente chama de DNA, ácido nucleico extracromossomial. Deixa eu traduzir isso para vocês. O DNA, tá bom? É um ácido nucleico que existe a informação. Isso eu falei para vocês. Tudo certo. Depois eu disse que esse DNA ele fica disperso na célula. Eu até disse que lá no núcleo existia uma tal de cromatina. Tudo isso assunto dado. Eu vou olhar depois. E tudo isso aí era o quê? Informação. De como é que eu faço indivíduo? Isso vale para gente, como minha célula cardíaca, obviamente vai dar o quê? Informações para ser o quê? Ter o seu metabolismo de célula cardíaca, vale para o estômago, vale para um monte de coisa. Tudo certo até aí também. E essas células, perdão, e esse DNA, tá bom? Tem um detalhe. Tá vendo o DNA circular aqui da bactéria? Esse DNA exatamente é o quê? Porque é um ser procarionte. Cadê a carioteca? Não tem, né? Isso é um procarionte, lembra? Primeiro, você não tem exatamente o quê? Membrana nuclear. Tá soltinho aqui. Ótimo. Quando você olha esse DNA, você repara que tem aqui, ó, uma estruturazinha ligada a esse DNA. Isso aqui é uma proteína. Isso leva o nome em biologia que a gente chama de estonas. Nós vamos falar sobre essas estonas mais adiante, mais algumas coisas, vamos conversar sobre elas. Para que serve essa estona, professor? Essa estona aí permite exatamente que o quê? O ácido nucleico da bactéria possa exatamente condensar. Condensar é toda vez que você tem o ácido nucleico de uma bactéria e você possibilita que ela se junte, você forma uma estrutura. Essa estrutura, exatamente, eu chamo de cromossomo. Esse cromossomo, ou cromossoma, que é a mesma coisa, tá? É o mesmo que a gente tem nas nossas células. Só que nós não temos um, né? Nós temos exatamente o quê? 23 pares. Depois também eu vou te mostrar isso aí no núcleo. Nós temos 23 pares de cromossomos, onde nós somos formados por o quê? Por 46 cromossomos. Isso é a nossa formação. Isso é o nosso genoma. Lembra daquele termo que eu falei lá atrás? Que genoma são os ácidos nucleicos. São exatamente a informação do quê? Do DNA da nossa célula. Como eu disse, estão vendo que os termos estão se somando. Tratem depois dessa aula de vê-la novamente, pegar o PDF que está lá e estudar. Quem vai ganhar mais termos ainda mais adiante. Simbora. Então, esse DNA circular, que exatamente é característico de uma bactéria, ele tem o quê? Ele não vai ter associação com essa estona, mas a estona vai estar lá presente, tá bom? Porque depois ele vai fazer o quê? Uma condensação. Aí você pergunta, Marcos, por que que ele vai condensar? Por que que ele vai virar um cromossomo? Porque depois essa bactéria vai se dividir. E adivinha? Ela vai passar as características a partir de uma bactéria mãe para as outras duas filhas que ele vai gerar.
bom? Ela vai gerar bactérias filhas. É isso aqui, ó. Ela reproduziu. São bactérias filhas, a partir de uma. Então, isso acontece rapidamente. Por isso que o antibiótico é tão eficiente. Ele tem que paralisar esse processo de divisão. Mas, continuando. Ainda não entendi. O que que acontece com esse tal de plasmídeo? Quando entendeu por que ele está aí. Aí é que vem a história da defesa. Plasmídeo, meninos, traduzindo, é o chamado DNA extracromossomial. É um fragmento que ele só serve para uma coisa. Sabe o que que é? É a resistência bacteriana. A resistência aos antibióticos está toda centrada nesse plasmídio aí. Isso é de uma importância para ela. Ela pode ser simples, mas o plasmídio dela ela não dispensa. Por quê? Lembra que vocês estavam perguntando exatamente, eu estava explicando lá para o Lucas a história exatamente do quê? Da resistência antibiótica. Eu falo que você, às vezes você interrompe o tratamento, a bactéria pode vir muito mais forte, é por esse motivo. As bactérias elas apresentam exatamente o quê? Sequências aqui, isso aqui é uma sequência de DNA, tá? Vou te explicar depois tudo isso. DNA, como é que ele é? Ele é formado de vários pedaços. Esses pedaços, esses grupos, exatamente de nucleotídeos, são chamados genes. Os genes é que vão dar informações, no caso aqui, para a minha bactéria. Para aqui, no caso da maior, da estrutura maior, vai ser o quê? Como é que faz a aparelho celular, como é que é a membrana, os componentes do citoplasma, etc. Esse aqui, o plasmídio, só é para uma coisa, resistência. Resistência exatamente ao quê? A ambientes adversos. Uma delas é o antibiótico. Só para vocês terem uma ideia, garotos, quando duas bactérias estão no ambiente, tá? Uma bactéria A e B, pode existir competição entre elas. Sabe o quê? A ideia do antibiótico ela foi obtida exatamente através de fungos. Tá bom? Fungos, os quais, exatamente, alguns, os primeiros foram os fungos, foi a ideia da penicilina. A penicilina, quando surgiu, eu vou voltar a essa história depois, mais adiante, é através de um fungo chamado Penicillium notatum. O Penicillium notatum era o tipo de um fungo que, quando ele aparecia no ambiente, você inibia todo o crescimento bacteriano. Foi assim que se descobriu a penicilina e hoje nós temos uma série de derivados aí, né? Streptomicina, ampicilina e por aí vai. Bom, e daí, esse processo de inibição é um processo de defesa dos fungos, mas tem algumas bactérias que também produzem. Para quê? Manter o ambiente, por exemplo, vamos dizer que você tenha dois tipos bacterianos. Quando os dois estão no ambiente, sabe o que ela faz? Começa a produzir fatores inibitórios, opa, para que o outro não cresça. Ela só quer aquele ambiente para ele. Olha como é egoísta. Pois é. Ela começa a matar tudo que está ao redor e só ela expande. Então, inclusive, esse é um processo bastante importante de quê? De competição. E quando você tem duas espécies bacterianas juntas no mesmo local. Tá bom? Primeiro, vamos fazer um parênteses aí. Tá claro isso que eu tô falando? Tem alguma coisa que, de repente, eu falei um pouco rápido? Né? Se passou, me perguntem aí. Pode falar. Quem fala? É, Lucas. Então, esse plasmídio que o senhor falou, que é um fragmento do DNA, ele serve, então, para... Como se vamos assim analisar de uma certa forma, tipo, como se fosse uma célula de defesa para o DNA, para ele não ser destruído? Não seria bem uma célula, tá? Eu diria como estrutura. Usa o termo estrutura, fica melhor, tá, Lucas? Seria uma estrutura de defesa. Opa, deixa eu só admitir o pessoal. Para evitar, no caso, a destruição do DNA, né? Não, é mais ainda. Não seria só o DNA. É para evitar a destruição da própria célula. Ela se protege. Aí a gente usando aqueles exemplos, usando a pergunta que vocês fizeram, você fez lá da infecção de garganta, usando outros eventos, exatamente seria isso. Toda bactéria tem um plasmídio. Isso é exatamente uma ferramenta de sobrevivência para ela, não é só o DNA, não. É exclusivamente para defender o ácido nucleico. Tá? O ácido nucleico seria a segunda fase, porque você, quando a bactéria se divide, ela transmite também o plasmídio dela. Ela vai passar, obviamente, se você quer proteger... É igual a gente, vamos dizer, igual, entre aspas, né? Obviamente, botaria isso aí, mas seria uma coisa similar com nossos filhos, a gente quer protegê-los. E ela protege exatamente as gerações futuras assim. Ela passa essa chamada marca de resistência para frente. Por isso que você está tendo tanta dificuldade hoje em dia para controlar eventos bacterianos.
Porque exatamente o que está acontecendo, garotos? Você está usando antibiótico indiscriminado, consequentemente, essas marcas exatamente daquele plasmídio estão aumentando. Isso está gerando exatamente o quê? As famosas bactérias, superbactérias. Inclusive, já apareceu uma. Né? Já apareceu. Ah, não sabia, eu só estava pensando no Covid, só o SARS-CoV. Pois é. Tem um monte de coisa acontecendo. O mundo não parou, não, garotos. O mundo está circulando. Inclusive, tem uma superbactéria. Isso foi, até antes dessa confusão toda de pandemia. No ano retrasado, já se falava nela. Apareceu uma bactéria de via respiratória. Olha que legal. Via respiratória, né? Bacana, né? Pois é. Uma bactéria de via respiratória hospitalar, que é resistente a todo cardápio, vamos chamar assim, de fármacos que nós temos aí disponíveis no mercado. Aí é para se preocupar. Isso é uma grande preocupação. Se você tiver uma bactéria multirresistente desse jeito, você está com um problemaço. Por quê? O que ela faz? Ela aumenta exatamente. Lembra aquela história do envoltório da parede? A parede é para isso. Você enche de bactéria, esse lá de antibiótico, ela, tranquilo, tá bom. Eu vou aumentar minha parede, a espessura da parede. Você vai aprender bem isso em microbiologia, chamados peptidoglicanos. Você aumenta essa resistência, esse adensamento da parede, ela fica lá esperando. Tranquilamente. Meses, dias, meses. Vai que ela fica fora do organismo, você espirra lá, tchim, ela fica grudada lá na parede. Anos, décadas. Pois é. E ela, um belo dia, algum desavisado, encosta na paredinha e passa a mão no rosto. Lá se foi de novo. Ela entra no sistema vivo e volta a ativar. Então a proteção é para a célula. Por isso que eu estou falando isso, Lucas. Isso que você está perguntando exatamente em função da célula. Por consequência, é óbvio, você acaba protegendo o genoma da bactéria, a própria cromossoma da bactéria. Porque, é claro, se ela sobrevive, os ácidos nucleicos, a informação dela segue para frente, passa adiante. E ela começa a reproduzir. Basta você dar um ambiente adequado. Isso aí é um problemaço. Isso Então, aí fica um grande problema. Fala, Lucas. isso é específico da bactéria ou? É. Mas não, também tem aquele detalhe. Graças a Deus, só é da bactéria. Tem outras ferramentas melhores ainda. Não vou contar quais são, mas vocês vão aprender esse micro. Só para vocês terem uma ideia do que bactéria faz. Mas, professor, você é procarionte, ela é muito primitiva. Pois é, mas se adaptou. Você tem mecanismos de escape, Lucas. Quer ver uma coisa? Elas, às vezes, têm processos na membrana, algumas bactérias, que simplesmente ela. O que que acontece? Vocês vão aprender daqui a pouco comigo, que a célula conversa uma com a outra, tá? As células conversam. E elas usam exatamente estruturas na superfície da membrana. Lembra que a membrana é aquela parede ao redor aqui. Deixa eu botar aqui para a gente conversando olhando isso aqui. Eu vou falando isso, olhando, mostrando isso aqui para vocês, para não ficar falando sozinho. Só um minutinho. Deixa eu só mostrar uma célulazinha. Pronto, uma célulazinha aqui. Vamos lá. Tá vendo aqui a célula eucarionte? Você tem uma membrana aqui ao redor. Tô passando aqui a seta ao redor. Essa membrana, vocês não estão vendo aqui, mas vão estudar depois comigo, que existem os chamados receptores. Receptores é o quê? Pensa para facilitar agora. Só para vocês entenderem o que eu estou falando. É como se fosse a antena de televisão da sua casa. Sua casa está lá, você quer botar lá no Vale a Pena Ver de Novo, novamente, mais uma vez, sei lá. Algo do gênero, e lá vai você assistir sua televisão. E troca o canal. Você trocar o canal, obviamente você tem que ter um receptor lá na sua casa, no seu prédio, o que quer que seja, para pegar as informações. Ou seja, as ondas exatamente referentes do quê? Da torre de transmissão da televisão. Ótimo, bacana. Só que, tanto na célula eucariótica como procariótica, você não tem antena de televisão. Você tem uma coisa chamada receptor. Para que serve o receptor? Receptor pega exatamente isso, também informação. De TV? Claro que não, né? Mas receptores do meio, informações do meio. O que que tem a ver o antibiótico com isso aqui? Curtando de novo o caminho, vou ficar também explicando isso. Mas no procarionte, ele tem receptores onde exatamente o antibiótico encaixa. Sabe o que a danada da bactéria faz? Ela troça, o bicho é tão simples, a célula é tão primitiva e faz isso, faz. Ela incorpora o antibiótico e joga para fora. Sabe aquele menino, aquele bebê que você dá o remédio e ele cospe? É mais ou menos a mesma ideia. Simplesmente você tem receptores, tem bombas, tem sistemas aqui de proteção na membrana que ele vai, ele ejeta o antibiótico.
Você constrói um antibiótico através do trabalho todo, de fazer toda a pesquisa, etc., e fazer com que ele encaixe na bactéria para neutralizar esse sistema exatamente para poder rejeitar aquilo ali, e você não mata danada. Entendeu o jogo? Tem mais coisa? Tem mais coisa. Não vou te contar isso, não. São outras histórias. Mas uma coisa é certa. O plasmídio, para ela aqui, é uma ferramenta muito especial e eficiente para exatamente esse processo de defesa dessa bactéria. Você pode estar certo disso. E é para proteger a célula. Só serve para isso? Só serve para isso. Esse chamado DNA extra-cromossomial. Por que cromossomial? Porque a bactéria tem um cromossomo. Então, esse DNA extra é apenas para isso. É um processo de defesa da bactéria e é passado para as células filhas como transmissão. Tá bom? E daí? O procarionte, aí a tal da parede que eu estava falando agora. Ih, professor, bem que você falou ainda agora, ó, o tal do peptídeo glicano, você falou ainda agora. Pois é. Você tem aqui a membrana, ó, envolvendo toda a célula bacana, mas só que você tem o tal da parede. E olha como é grande. É uma parede mesmo. Só que não entra nada. Ela entra, e aí é interessante falar que ela entra exatamente, tanto que você tem aqui como proteção de ações mecânicas. É tipo, é como eu falei para vocês, a bactéria está no seu sistema respiratório, você joga para fora, nesse exemplo, vamos pensar na tuberculose, vai ficar ali, ó, décadas. Ou então, como eu dei um exemplo lá nas múmias, ficou lá nas caveiras lá da múmia, está lá o tal dos capsídeos. Só esperando exatamente um ambiente adequado. Vai que lá o arqueólogo dá uma respiradinha ali e vê uma cápsula dessa, você pode estar certo, ela volta à atividade. Ela diminui a espessura da parede e o processo metabólico dela começa todo de novo. Ela entra em atividade e ativa, bem ativa, expande rapidamente. Entendeu? Então, isso é um jogo de sobrevivência muito grande, muito forte, que existe exatamente no indivíduo procarionte. Poxa, mas ela é tão simples, ela tem tão pouca organela. Pois é, independente disso, é aquela história, né? Quem vê cara não vê coração. Então, com isso... O que você diz? Exatamente, apesar dessa simplicidade estrutural da própria bactéria, você tem esses exemplos, essas ferramentas e outras coisas mais, tá bom? Que vocês vão conhecer depois, que dão essa possibilidade, obviamente, de sobrevida, sobrevivência, obviamente, a esses seres. E vou te dizer, os vírus são piores ainda. Tem mais coisa lá que depois eu vou te contar. Dúvidas, perguntas, comentários, etc, etc, etc? Nada? Pronto. Ah, que legal, professor. Você vai contar alguma coisinha de micro? Vou te contar alguma coisa. Tem mais coisas, tá? Mas é importante a gente falar, porque é a aplicabilidade disso. Ah, procarionte tem exatamente membrana celular, que tem paredes celulares, que protege. Você vai dizer, pra que você sabe isso, professor? Aí olha o motivo, exatamente você poder identificar os tipos de bactérias. Lembra daquela parede celular que eu tava mostrando agora aqui, ó, o peptídeo glicano? Ela tem mais detalhe. Vamos dar uma olhadinha mais próximo? Aqui. Você tem uma série de estruturas. Olha quem está aqui, ó. Lembra que eu te falei que aquilo também... Isso é uma célula, né? Lembra que eu te falei que existe uma camada, uma camada lipídica? Eu falei apenas camada lipídica. Mas agora eu já vou te contar uma outra coisa. Ela é uma bicamada lipídica. O que é bicamada lipídica? Toda membrana celular é composta de bicamada lipídica. Lá o tio Chico, a tia Maria, sei lá quem foi seu professor de biologia, te contou essa história, lembra disso? Pois é, você quando aprendeu biologia, a gente falou isso. Olha, garotos, nós temos o quê? Fosfolipídio de membrana. Vou te explicar depois o que é o fosfolipídio. Onde você tem uma parte polar, que é voltada para o meio externo, ó, ambiente, parte polar, voltada para o meio externo. Que outro meio externo é esse? Citoplasma. E a porção apolar, que é exatamente a parte dos lipídios. Quando é que isso acontece? Te conto daqui a pouco. Tudo isso a bactéria também possui, porque ela possui uma membrana, uma bicamada lipídica. E daí, professor? E daí que no meio disso aí, você já ouviu falar um outro termo também, os chamados fosfolipídios de membrana. O que, é que são os fosfolipídios? São exatamente essas moléculas aqui, com as chamadas proteínas semi-inseridas. Parou. Vamos só até aí. Que depois, quando eu te contar de membrana celular, você vai saber mais. Por que você está me contando isso, já que você vai falar depois? Porque eu preciso para poder te explicar isso aqui, senão você não vai entender. Pensa o seguinte.
Lembra que eu te falei de parede celular? Que a bactéria tem um processo de parede celular na qual exatamente tem o quê? Confere rigidez, confere exatamente estrutura para ela, para poder sobreviver, aderência. Por isso que ela sobrevive. Ela fica lá em cima de uma mesa, fica lá na caveira lá da maxilar da múmia, onde quer que seja. Ela fica lá por causa disso, por causa da parede celular. Ela espessa isso aqui e está acima exatamente da membrana dela. A mesma membrana que nós, células eucariotas, nós, eu, seu professor, vocês, meus alunos, exatamente possui. E, é claro, os procariontes possuem essa parede. Essa parede é exatamente um evento, é um acessório, vamos chamar dessa maneira, de resistência. Constituída exatamente por uma série de açúcares e proteínas que compõem ele. Um deles é o que vocês viram aqui, opa, voltando um pouquinho, é o tal do peptídeo glicano. Isso é muito importante, menino, isso aqui é muito importante, tá? Inclusive o antibiótico, para poder romper, tem que romper essa parede aí. Bom, e detalhe, ele espessa aí, como eu te falei, ele pode variar. Isso tudo são exatamente eventos de sobrevivência. Aí vocês estão me perguntando, estão olhando para mim, nem preciso olhar para vocês, estão perguntando, e daí, professor? Isso aí, exatamente, como se você for pegar teu laudo, vamos dizer que você, por acaso, fez uma cultura de bactérias, lá da garganta. Aí vamos descobrir. Ah, será que não, você vai ver escrito lá, escrito? São bactérias do tipo gram positivo. Peraí, gram? De onde é que apareceu esse gram agora, professor? Isso é um corante, tá? Gram é um corante. A única coisa que eu quero que vocês saibam é que o gram consegue dividir as bactérias em duas grandes subpopulações. O que eu chamo de gram positivo e gram negativo. Traduz isso? Traduz. Gram positivo é toda vez que você ganha cor. Tá bom? As bactérias vão ganhar essa cor mais viva. Up. Quando ia ficar exatamente essa arroxeada aqui? Isso a gente chama de gram positivo. Ela cora essa cor. Quando ela fica assim mais clarinha, elas são chamadas de gram negativo. De novo, essa coloração é dada exatamente por um corante chamado de gram. Você vai usar essa metodologia de gram. É a coloração mais básica em microbiologia. Você faz a primeira classificação da bactéria. E aí, para isso, você determina se elas são gram-positivas e gram-negativas. Se elas coram positivas ou não. Isso é importante? É. É assim que você faz a primeira seleção para o antibiótico. Você tem alguns antibióticos que são exatamente destinados às gram-positivas. Tem mais coisas? Claro que tem. Tem mais outras coisas, mas não interessa a vocês agora, não. Então, com isso, o que acontece quando você observa a ideia exatamente da gram positiva com a gram negativa? E aí é que vem o pulo do gato. Você lembra que eu te falei que tem o peptídeo glicano? O peptídeo glicano é a tal da parede. É bem mais forte, tem mais resistência. Ela é uma bactéria mais difícil, exatamente, inclusive, de lidar. Tá bom? Tem algumas exotoxinas, ou seja, elementos que são produzidos pela bactéria para ela poder aderir. Grudar. Então, com isso, ela fica o quê? Mais protegida e fica exatamente mais o quê? Mais, de uma forma mais eficiente, aderida exatamente às estruturas. Isso é importante pra caramba, exatamente em função disso aí, tá bom? Já no caso da negativa, tá? O peptídeo glicano, ele é um pouco mais fraco. Não é que não exista. De novo, ele existe, mas só que menor quantidade, tanto que ela cora menos. Obviamente, ela te dá um pouco mais o que? Menos de estabilidade, tá bom? Em função disso aí, tá? Então, ela fica mais, obviamente, o que? Suscetível ao ataque. Então, ela é mais fácil até de lidar a gram negativa. Outra coisa. Você vai ter o quê? Uma série de componentes ali, que vão, inclusive, dar a possibilidade... Vocês já ouviram falar, inclusive, acho que já ouviram, né? Em literatura, outras coisas, que você tem o quê? As toxinas bacterianas. Por exemplo, quer ver um bom exemplo que você vai lembrar de bactéria? Quando você tem lá, digamos, salmonela. A salmonela, você pode ter vários tipos, né? Salmonela tifi, que causa febre tifoide, mas tem uma, que é batata, que é aquela famosa lá do carnaval, do São João, aquelas festinhas que vocês, às vezes, gostam de ir, né? Ou vocês não vão, vão lá para... Vocês não fazem isso também, porque vocês vão para retiros espirituais. Você fala, isso não me pertence, eu não gosto de ir para esses lugares. Esse movimento de público, então tudo bem. Mas vamos dizer lá que seu amigo, colega lá da terceira casa esquerda, lá